E vamos lá, galera, estamos ao vivo para todo o Maranhão, Brasil e o mundo, né? Bom dia, boa tarde, boa noite, confesada moral e toda a galera que nos acompanha aqui no Rota 135 Podcast, né? A sua voz na rota certa. Positivo, hoje temos a presença especial de dois convidados aqui, né? Galera que representa aí o chofé moderno, né? Chofé da modernagem aí, né? Galera do Rota 135, positivo. Tá? Dois maranhenses, né? Vamos já saber onde eles são, beleza, galera? Pessoal, muito obrigado a todos vocês que estão chegando aqui. É a nossa primeira live aqui no Rota, né? Então, você que está chegando agora, já chega se inscrevendo no canal, né? Já dá aquele likezão aqui para poder a live fortalecer, beleza? O YouTube divulgar a nossa live aí, tá bom? Se você que não é inscrito, né? Já ativa logo o sininho de notificações, tá? Pra você que gosta desse conteúdo, né? Tá aqui assistindo a gente. Positivo. E é isso aí. E antes de mais nada, né? Eu queria aqui, né, falar dos nossos patrocinadores, né? Do EP03, né? Vamos lá falar, Massol Construções, Massol Materiais de Construções, tudo em materiais de construções, galera. 5 lojas aqui na Grande Ilha, né? Aqui na região metropolitana, aqui de São Luís, São José e Ribamar, né? Positivo. Pindaí, Vila Luizão, Santa Rosa, Turu ali, né? E duas lojas no Araçagi, sendo que uma é distribuidora. Positivo. Nosso amigo Capa 10 lá, Jomar Irineu, né? O Normelson Barros, né? E também nosso amigo chofé moral, Denis Rogers, né? Caçambeiro. Valeu, Denis. Tamo junto. Que representa lá a Massol, né? O braço direito do homem lá nas caçambas, né? Nos caminhões lá. Positivo. Então, tudo pra sua construção. Massol Construções, beleza? Pensou em construir Massol, beleza? Vem pra Massol. Tamo junto. E aí, vamos para o nosso próximo patrocinador oficial, né? Nosso próximo patrocinador moral do Rota 135 Podcast. Belcato Center, né? Tudo em peças e acessórios ali em Santenês, galera. Ponto estratégico ali em Santenês, BR-316 ali, né? Ao lado do posto Magnolia 7, né? Então, ali a rota da galera ali, todo mundo que vem daqui de São Luís, de Imperatriz, de Bacabal, né? Tem que passar ali na Belcar, né? Então, pensou em acessórios, peças para o seu caminhão, Belcar Car Center, lá. Um abraço para o nosso amigo Capa 10 lá, seu Reis, né? Positivo. Então, tá, chegou lá, Reis. Conversa lá com o pessoal no balcão lá, né? Júnior, João Vitor, né? Positivo, então tudo em peças e acessórios, inclusive um dos nossos convidados passou lá ainda agora, passou esses dias lá, fez um videozinho pra nós, né? Gostei de ver. Vou já apresentar eles aqui. Positivo, vamos agora pros nossos apoiadores, né? Os nossos apoiadores aqui, vou deixar minha boca falar aqui dos nossos apoiadores. Positivo, só filtro, tudo em filtros e lubrificantes. Você procura lá o Damásio, positivo, a pessoa de Damásio ali tá na Vila Itamar, né? Isso, na 135 ali, quilômetro 02. Positivo. Vamos lá para outro. Comercial Vitória, está localizado ali na Avenida 205 da Cidade Operária, né? Tudo em gêneros alimentícios ali, é só falar com o Luiz, positiva. É a orelha agora lá, vamos lá. Orelha Lava Jato, tudo em acessórios para o seu carro, quer dar uma revitalizada no seu carro lá, dar um grau em geral, faz tudo lá. Polimento de tela, de tudo lá, dá um grau lá, Orelha Lava Jato, positiva, galera. Espaço 1010 também do nosso amigo Orelha Lava Jato. Contratização, né? Exatamente. Aniversário, tudo é espaço top. Tamo junto, Orelha. Pois é, galera, então é o seguinte, vamos lá pros nossos convidados agora, né? Feito o nosso merchan aí, né, da galera, né? Os nossos patrocinadores e apoiadores, né? Temos dois convidados, como eu falei pra vocês, né? Dois chofé moral, chofé da modernagem, né? Pra nós é uma satisfação, né? Tá com vocês aqui, né? Há muito tempo que a gente já vem conversando com eles, né? E alinhando as datas, aquele negócio e tudo, colocando uma massinha na frente, né? E aí, hoje deu certo, né? Então, vou apresentar vocês, pra vocês aqui, né? Vou começar aqui pelo Fernando Bezerra, né? Que é Ribeira Mar, 27 anos, cidade de Natal, Paraibano, Maranhão, né? A cidade da pobre, capital da pobre do Maranhão. Terra boa, terra boa. É isso aí, terra boa. Positivo. E o outro chofé moral que tá aqui com a gente é o Júlio San, né? Que é Ria Pirulito do Endoida, 32 anos, cidade de Natal, São João dos Patos, lá da capital dos bordados. Pertinho do Beira-Mar, pertinho do Paraíba. Beira-Mar de São, capital do Crochê. É só descer. Aqui na borda. E terra boa. Não, mas aí, é mesmo. Tu trabalha com a água e com a linha, né, moço? É a mesma coisa. Tudo é. Beleza, galera. Então, os homens representam ali a região sudeste paraense, né? Região boa ali, né? Aquela região, gosto muito de rodar ali na região ali, já corei muito ali no Poço Balseiro. Ali é bom demais da conta. Beleza, então é o seguinte, vou começar a fazer as perguntas aqui, né? Primeiramente, vou fazer a pergunta para o nosso amigo Beira-Mar, né? Certo. Já deixa o like lá, galera, já deixa o likezão, senão vamos começar já a esquentar o clima aqui. Hoje aqui, já vamos começar as perguntas aqui para os homens. Beleza? Meu amigo Beira-Mar, como foi? Aquela pergunta que todo mundo quer saber, né, meu amor? Todo mundo quer saber. Como foi que começou a tua história com o caminhão, meu jovem?
Como foi? Veio de onde? Veio de família, veio de pai, veio de irmão, veio de estar ali no, na BR, ali jogando bola e olhando os caminhões passar. Como é que foi? Como foi que começou a tua história, que você é um chofer novo, 27 anos? Verdade. Né? Mas boa noite pra galera aí, ó, que tá acompanhando nós aí desde o início aí, tá bom? Assim, ó, eu comecei, já veio aquela paixão mesmo do berço. Não tenho nenhum parente próximo assim que seja caminhoneiro. Nem pai, nem mãe, nem irmão, nem ninguém sobrinho. Ninguém inspirou. Ninguém. Veio, nasceu mesmo, veio de dentro pra fora, aquela paixão ali. Coincidência, né? A massa também, né? Não tinha ninguém na massa. Não tinha ninguém. Quando, depois que eu me tornei, foi que eu descobri um primo meu, que ele é, né? Mas era um primo que eu não tinha nem contato, nem, tipo, não tinha proximidade com ele, nem coisa do tipo, não. E então, essa paixão nasceu ali, eu lutei, corri atrás e hoje nós estamos aí. Tinha que ser mesmo. E como foi que tu começou? Qual foi? Tu começou a trabalhar com o que primeiro? Com caminhão togo? Com 3 quartos? No começo. Qual foi o primeiro serviço? Te lembra? Cara, o primeiro serviço foi em trator. Ixi! Lá em Paraibano, lá na cidade. É, né, eu tinha 14 anos, eu comecei a trabalhar no trator. Roçador de Juquira. É, também. E aí. Você viu o trator interior dessa? Eu via o pessoal ia. Arar a terra lá no meu pai, né? Da terra que ele tomava de conta, na verdade, na fazenda. Sim. E aí eu ficava vendo aquele trator ali, indo, voltando e voltando, e aí eu ficava no pé da seca ali e tal. E eu, rapaz, ainda vou dirigir um trem desse aí, velho. E aí ficava ali o dia inteiro, cara. Aí, às vezes, algum motorista, vem aqui, vamos comigo e tal. Só que não é todos que queria levar, não. Porque tinha medo de cair e tal. Sim, eles falaram que já aconteceu acidente de pessoa cair em cima do trator e a grade passar por cima e tal. E aí eu sempre tem que ter um pra te apoiar aqui. O caminhão foi lá? Foi lá? Lá em Paraibano? Não, primeiro contato O caminhão, o primeiro contato com o caminhão foi aqui em São Luís já. Tem uns 5 anos atrás, mais ou menos. E já tinha carteira e tudo. Mas aí eu sempre buscando esse lado pra dirigir caminhão, né? Eu tirei minha carteira, arrumei um serviço numa empresa daqui de São Luís, em carro pequeno. No caso, categoria B ainda. Categoria B. B. Mas sempre com aquele sonhozinho escondido ali no canto do coração ali. E nunca deixei de correr atrás. Nunca deixei de correr atrás. E aí veio a oportunidade pra eu trocar de categoria. Padeiro. Aí eu troquei. Qual foi o primeiro carro que você trabalhou de motorista? Fiorino? Não. Não, o de uma Saveiro. Eu trabalhei no Fiat Estrada, numa loja de móveis, ó. Carregando aqueles guarda-roupa de madeira. O cara fica todo feliz, não fica? Não. Você é motorista. Cara, ele lá, parece um motorista. Primeira vez que eu amarrei uma carga, eu passei a corda e puxei na quinó de caminhoneiro. Sim, não, porque... E aí tu começou numa Saveirozinha. Aí eu trabalho numa Saveiro. Daí o... Pode falar a empresa que a gente trabalha? Pode. A empresa que eu trabalhava, ela era uma construtora. Uhum. E aí o cara colocou um reboque na Saveiro. Vixe. Uma carretinha. Virou lá o carreteiro. Saveireiro, carreteiro. Eu já era... Começou da LC. Nossa. Uma carretinha, uma pridona, 2 eixos. E aí eu mandava um limpar o gado nessa carretinha ali, pra mim era meio que ser uma vieja. E aí sim, dando ré e tudo, e eu desenrolava legal, né? Inclusive, a experiência com essa carretinha facilitou um pouco, querendo ou não, trocar a carteira, né? Com certeza. E aí eu troquei minha carteira pra D, lá nessa empresa que eu trabalhava, e eu... Lá não tive a oportunidade de trabalhar em caminhão, não, nessa empresa. Lá não te deram a oportunidade na categoria não, dele? Não, porque lá eles não trabalhavam com... Tipo, um caminhão, não tinha, né? Uhum. E daí eu... A oportunidade que eu tive, inclusive, foi dessa empresa que hoje eu tô. Que... Ah, então tem história, né? Tem história. Ah, rapaz. Essa empresa que eu tô hoje... É de Rosário. Uhum. Ela vendia... Ela fornecia, no caso, material de construção para a empresa que eu trabalhava. Sim. E meu patrão atual me via ali e tal, aquela correria e tudo. E aí eu acho que eu despertei curiosidade nele. Com certeza. Pelo a gente é que pensa que a gente não é visto. A gente está sendo visto. Exatamente. E daí quem fala as coisas certinho sempre é assim. Com certeza. E aí foi da onde eu tive a oportunidade, foi de lá. Ele me ligou um dia, botou a proposta, né? E aí eu já, nossa, aí era eu vim trabalhar lá na empresa, ele me deu um cargo, um 816, no baúzinho. 816, conheço. E aí eu
Comecei. Ah, quando eu tava nesse carro. Aí quando eu peguei a primeira vez, viagem. Quanta felicidade. Nossa. Tô no caminhão mesmo. Meu Deus do céu. Eu, pois é. É aqui que eu quero. Não é baúzinho. A gente que é motorista, a gente passa por isso, cara. Dormia na rede. Um cabinho de pedágio chamado, o carro de 816. Não, mas quem nem dormia? Eu ganhei uma viagem na Sailândia, no Caxias ali. Quem disse que eu dormia? Aquela seca, doido. Aquela seca, aquela verme, aquela coisa. E eu... E fiquei lá, né? Dando meu melhor na empresa. Certeu. Ali e tudo. E daí ele falou que iria comprar um carro maior pra trabalhar. E aí foi quando eu peguei um Bitruc. Quatro eixos Scania. Muita gente aí sabe, a galera que me acompanha desde o começo aí, ele sabe, né? Aí ele falou, tava com uns 3 meses só pra estar na empresa. E ele falou, ele me chamou de peixe, né? Peixe, eu vou comprar um carro maior. Aí eu... Será? Você não tá querendo me comprar conversa e tal? Eu não, beleza, tá bem. Já tô aqui, cara. Tá outro dia, dava uma Saveiro, já tá nisso aqui. Né, sim, tá bom demais, hein? E aí eu, fazendo as coisas certinhas, trabalhando e tudo. E aí, do nada, ele mandou eu pra uma entrega, fazer uma entrega em Caxias. Em Caxias? E, não, no Toco. No Toco ainda. É. Ah, tá. Aquele peixe, tu vai carregar, tu vai pra Caxias e lá tu vai na Sailândia. Beleza. Isso só era... fazia Maranhão. Só fazia Maranhão. Até então, só fazia Maranhão. Até então, só Maranhão. Não viajava pra fora do estado. Uhum. Só aqui dentro do estado. E aí, ele... Fui numa sexta-feira. Eu fui, passei o final de semana. Na segunda-feira, eu tava já finalizando a última na Sailândia. Uhum. E aí, ele me ligou. Mandou um vídeo, na verdade, no WhatsApp. Onde que eu tô aqui? Já mandou o vídeo, já dentro do Scania, já voltando pra Rosário. Porque ele comprou aqui no Rosário. Não sei. Ele ligou pra lá. Uhum. Aí eu fiquei meio que alegre, mas ao mesmo tempo sem acreditar, pô. Eu, na outro dia, eu cheguei aqui, eu tava com um descarguinho aqui, ele já não vai me botar num carro disso aí. Querendo ou não, é um caminhão de grande, maior, é, grande é um salto, forte, né? Ó. É. E aí eu, sem acreditar ainda que eu ia pra aquele caminhão. Uhum. Que era pro Bitruc. E daí eu finalizei minha entrega, voltei pra empresa. Cheguei lá, ele tava dando manutenção no caminhão. Tava mandando polir a gabine. Fazer algum serviço em umas bolsas de ar que tava vazando. Uhum. E ele falou, ó, amanhã eu vou te carregar com a minha primeira viagem. No caminhão maior, né? Uhum. Vou te carregar pra tu ir fazer duas entregas. Uma em Ariquemes e a outra, essa eu nunca esqueço, viu? Ariquemes e... Ai, cara, eu esqueci o nome. Ariquemes é Rondônia? Rondônia. É. Olha aí, macho. Tirão. Você já viu isso? E aí, o Beira-Mar ficou com aquele... Rondônia? E Rondônia, a primeira viagem. Deu aquele frio na barriga. Oh, se deu, eu falei assim... Será que eu vou chegar lá? É, o cara feio. E aí, nem os pais dele não acreditaram, né? Que ele ia... Ô, você é um menino, você querendo ou não, pô. Tu saltar de um toco pra um caminhão. É, e sair do Maranhão pela primeira vez, né? Pela primeira vez. É que o cara reconhece. Tá muito responsabilidade. E essas oportunidades que é. E aí, ele carregou o caminhão. Foi duas cidades em Rondônia. Foi duas cidades. A outra eu vou lembrar o nome, quando eu lembrar eu falo. GPSzinha, Giparaná. Giparaná. GPSzinha. Toda hora. Mas não fugiu o sinal, não, né? O GPS não fugiu não, o sinal. Não. Giparaná e Ariquemes. Giparaná e Ariquemes. Fui fazer uma entrega lá. Desse material aqui, ó. Uhum. Positivo. E eu, cara, será se eu vou dar conta? Mas a oportunidade tá chegando, então eu vou ter que abraçar, né? É. Ele tá me dando a oportunidade, porque certeza. Eu acho. Eu penso assim, eu acho que não é qualquer um, tipo, dono de caminhão ou de qualquer outro que vai chegar e vai te dar um caminhão. Tu sem experiência nenhuma de viajar pra fora, de sair do estado. Com certeza. Entendeu? Cruzar 5 estados, digamos aí. E aí o caminhão era o mais engraçado que eu acho da história todinha, que o Scania é uma peso 250, ela era manual, essa lá. Sim, sim. Ela era 4x4. E aí eu, rapaz, meu, não, esse botão aqui, cara, eu não sei. Eu nunca tinha transferido uma caixa. Nunca tinha transferido uma caixa. Só ia pra lá, cara. Só ia do YouTube. Aí ele. É. Aí ele mesmo entra, que ele sabe andar de caminhão. Sim, ele, sim. Ele gosta de caminhão. Tem a mãe. Isso, ele é filho de caminhoneiro. Uhum. O pai dele é caminhoneiro. Aí ele me botou na gabine dela, né? Uhum. Aí foi só até ali na entrada da Titara.
lá da loja dele ali, que vocês sabem que é no Rosário, até lá. Ele, ó, peixe, aqui não tem segredo, aqui é só assim, igual aquele vídeo lá, aqui é só assim, ó, primeira, segunda, terceira, quarta, levanta o botão, quinta, sexta, sai e pronto. Baixou o botão, baixa pra menos da quarta, entendi, tá bom. Quem vai te ensinar é a vida. Te vira. Aí eu falei assim, se daqui pra Rosa, daqui pra Santa Rita não derrubar a caixa dele no chão, eu aprendi. Tá bom, então, né? Se não lhe ligar pra mim buscar o reboque, é porque eu aprendi. E aí, final, aí me carregou lá o caminhão, amarrando tudinho, lonando tudo. E logo, vai de boa, a viagem é sua, você que faz o horário, não vai rodar de noite e tal. Mas com medo que a primeira viagem. É, primeira viagem. 5 horas pode parar pra dormir. Isso, aí foi o que eu fiz. As instruções que ele me passou, eu recebi. E também a oportunidade que ele deu ali. Os pais dele, rapaz, você é bem louco mesmo, dar um caminhão desse pro menino desse aí que nunca saiu. Rapaz, não tem tamanho, mas dá conta. E aí ele teve coragem, eu falei assim, ah, eu, com certeza, você tá me dando a oportunidade, eu vou parar. E aí fui. Cheguei lá, fiz a entrega. Primeiro de Paraná. É, primeiro é de Paraná, em Vale Queiro lá. E depois Ariquemes. Aí fiz a outra entrega. Aí ele mandou procurar um frete, não achei, de lá eu fui, voltei pra Goiânia. Vazio. Voltei pra Goiânia e carreguei uma ração lá pra Parnarama. Ah, mas cada dia, cada hora que eu dirigia aquele carro, a vontade era de dirigir mais, de viajar mais. Que não se cansava. Quem? Ele disse a viagem de dia, quando eu voltei, eu já torava, era noite. E a verme parece que quanto mais anda, mais tu aumenta. Não, mas depois assim, mais cai no caminhão e gosta. Pegou já a era. Rapaz, passou nos postos fiscais, tudo certinho, não tudo deu trabalho de, nenhum. Tudo de quem boa, gosta foi mesmo, meio estranho, né, pra mim. Não, é pra quem não precisa gosta. Explicar muito. Caminhão é pra quem gosta. Pra quem gosta, parece medo não ter experiência, mas tu já nasce com, digamos, um dom, né? É, tipo, vem aquela dificuldade ali e tal, tem, mas tu aprende a desenrolar, tu aprende a porque tu já nasce com aquela vontade, com aquela coisa. É. E aí, o posto, como tu falou, o posto fiscal, que eu fiquei assim meio que não era acostumado com tudo aquilo, só da divisa lá do Mato Grosso com Rondônia. Sim. Lá é bem diferente daqui, o posto fiscal de lá. Tu dá a nota aqui, eles pegam, vai lá pro outro lado, tu já vai pra uma sala, aí tu fica sentado. Deve ser do estilo dali do Rio Grande do Norte, mais do ou menos. Do Pará, o Maranhão é assim, dá a nota e tu fica lá esperando. É, lá no grupo. É doido. Mas pega lá, aqui, vai pra ali, sim. Recebe lá na frente. No, e outro, agora que eu passei em Dom Eliseu, ali pra ir pra Dom Eliseu, do mesmo jeito. É doido. E aí, galera, tá gostando aqui da nossa live, é só o começo, beleza? Você que tá chegando agora aqui, ó, na nossa live, o pessoal tá monitorando ali, ó. Já deixa o like aí pra poder o YouTube espalhar essa live, a nossa primeira live aqui no Rota 135 Podcast. Vocês estão sentindo falta do meu amigo Cremosinho, ele tá aqui também, tá? Ele não tá fora não, positivo? Positivo. Ele tá aqui, ele vem já aqui, trocar lugar aqui comigo também pra participar da nossa entrevista, beleza? Não apresentei hoje, né, nossos amigos, esse aqui que é a minha boca, Luiz Ricarte, né? Eu, Luiz Eduardo, canal da Rodagem, que é a Dudu, e Cremosinho, Thiago Soares, né, dos Caçambeiros SLZ, a melhor página de vídeo. Top. De caçamba. Qualidade. É o homem aí que faz, os rodos do caçamba top, as melhores imagens que ele faz aí, já segue logo aí, @ Caçambeiros SLZ. Daqui a pouco nós estamos fazendo esses videozinhos aí na estrada. É isso mesmo. Acompanha. Sim, meu amigo do Beira Mar, o menino Beira, como ele é conhecido aqui na Roda 135. Aí tu, cambiando a pezinha. Cambiando. E o botão, tu desenvolveu um botão bacana. Legal, foi? Nossa, aí eu já... Mala já, eu já não vou andar muito pra ficar tipo menos de quarta, eu vou andar de quinta pra cima, que não precisa estar mexendo muito nele aqui, né? Aí eu assim eu fiz. E ó, eu, pau, né? Na boneca, que nem de nós, pau na boneca. Gostei, cara. Nossa, demais. Top demais. Não, quando eu cheguei ali no Alvorada, que eu fui aqui subindo no 53, cheguei no Alvorada, eu peguei. Eu esqueci o nome da cidade, eu fui pro Goiás ali. Sim. Ah, eu cheguei acho que no segundo, terceiro dia de viagem. E o rapaz, quando eu fui olhar no mapa, no GPS, não tava nem na metade da estrada. E o rapaz... Cambriou. Não cambria não, louco. Não cambria. Quanto mais... Assim, anda, não deixa mesmo. Não deixa, pô. Já eu parava no mapa pra comer. Mal pra comer, eu banhava rapidão, que é pra mim já... Acelerar de novo. Mostra serviço. E comer, aquilo não se repetir, não tá, entendeu? Naquele gás. Então, a primeira experiência foi boa demais, logo na estrada, cara. A primeira experiência foi, cara, assim, em todas as vezes, em todas as oportunidades que eu tive no ramo do caminhão, já foi tipo, viajando, não foi aquele, vai uma pessoa pra ir explicando pra ele. E assim, ó, altas jornadas, né, a galera
costuma tomar um energético, né? Trazer um energético pra nós aqui. Isso aqui é o energético que a galera gosta, os brasileiros aí apreciam, né? Isso. É sempre bom, galera. Ó, tá cansado aí, dirigiu muito e tal. Às vezes tá na correria, às vezes a gente ajuda até a descarregar e tal. Então toma um energéticozinho, né? E as rodinhas, Positivo. As rodinhas que dá. Olha aí, meu jovem. As rodinhas da manhã. Fica à vontade aqui, ó. É, fazer. Quando rompe o lado disso daqui, vivo aqui no Rota 135 Podcast, beleza? Sua voz na rota certa, tá? E vamos ter mais live. Bom demais. O nosso mês de janeiro, já temos convidados, né? A gente já tá com a agenda fechada aí, inclusive, nosso amigo vovô da pressão lá de Caxias, né? O homem do suco da confusão, né? Já tá contado pra vir pra cá, um dos primeiros pra vir aqui no mês de janeiro, beleza? Um abraço, vovôzão. Tamo junto. Ele e sua Cristal aí, auxiliadora, né? Vamos estar aqui no Rota aqui com a gente aqui, ó. 12. É isso mesmo. Pois é, então conta um pouquinho mais da história, que já nós vamos ouvir aqui a história aqui do nosso amigo da Terra dos Bordados. Vamos da Terra da Linha aí, da nossa agulha, tal do Bordado. É isso. Ali é bom demais. Cidade boa. Que doideja ali. Eu gosto mais ali, ó. Friozinho bom, rapaz. Lixo. Eu ia muito lá quando era. Tô querendo voltar pra essa rota aí. A minha mãe botava agora naquele Transbrasiliano. Uhum. Tu é massa demais. Quando eu comecei a andar pra São Luís, era Transbrasiliano. Aí aquele subidão lá de Paraíba. Poeirão. Aí é o seguinte: tu rodou nesse bitruque quanto tempo, mais ou menos? Cara, eu fiquei em torno de. Não fechou os dois anos completo, mas ficou arranhando ali na questão, eu acho que no meio, um ano e nove. E viajar pra todo meses. Lugar nele. Todo lugar. Ficou no prego alguma vez nele? Não. Não, porque. Como é ferramenta, pai. Não, e... eu ia perguntar pra ele, porque tipo assim, se tu ficou no prego alguma vez e quando não, foi. Não, a questão também do caminhão usado, né? Aquele caminhão novo. É, não era o caminhão novo, né? Exatamente. Esse caminhão, ele dava muito, assim, algumas vezes, o problema dele, mas sempre antes de ficar mesmo no prego ali, eu já parava. Já percebia, já, né? Já mandava arrumar. De cardan aí, ele caía muito cardan. Uhum. O rolamento de centro dele ali, eu não sei porquê, não sei se era. Mas tu nunca chegou a ficar no prego no meio do mundo? Nele, uma vez, ali chegando, antes de. Olha aí, os homenzinhos querendo cair. Estão cambriados, é pra antes, dar um monte pra ele. Não esqueci. Foi uma viagem. Eu, só afastando um pouquinho. Eu fui uma viagem lá em. Acho que em Capelinha, Minas Gerais. Fui buscar uma madeira lá, um eucalipto. Fui carregar pro Pará. Nesse caminhão. Nesse caminhão. Uhum. Eu fazia muita entrega assim. Tipo, ele faz as vendas dele lá pra. Fornece várias empresas. Sim, aí. Sim. E eu vou muito nas fábricas buscar carga fechada. E aí ele pediu que eu fosse lá em Capelinha. Aí tu sabe, o cara que viaja por mapa, a estrada, o caminho que tu sai daqui é aqui, mas tu vai ali, tu rodou o planeta todinho no GPS, né? No começo, sem experiência e tal. Aí tu foi lá pras Minas Gerais dos Morros Altos. Nossa senhora, ali eu vi lugar ali é o lugar que eu tenho vontade de ir, só pra me ver esses morros. Lá dia. Em Capelinha mesmo, nesse lugar tu foi. Também nunca foi. Em Capelinha, rapaz. Primeiro susto também, sem freio, eu levei e fui lá. Não foi uma experiência muito boa. Não, imagino. Pô, você é doido. De noite, sem conhecer a estrada. Ali tem descida. Nossa senhora. Depois eu aprendi. É pouco que conta o susto. É aquelas experiências que a gente tem sozinho, né? Única. Porque tem umas que o cara diz, tu vai descer ali? Ali já aconteceu comigo. Tu entra assim. E tem umas que a gente passa sozinho. Tem umas que botando na mão que é... Essas palonjas assim eu tive não. Eu tive no Maranhão mesmo. De Imperatriz pra cá. Rodei também. Já passei três vezes. O primeiro susto que eu peguei foi ali, saindo de novo Bacabal. Eu fui descer ali. Então fui deixar pra frear muito lá embaixo. Entendeu? Aí, meu amigo, eu tive que meter o pé no freio que eu vi roda fumaçar, ó. O meu filho foi esquecer, depois... ó. Lá de Buritizinho, né? Buritizinho. Quando eu fui ver que era lá, já era. Ali é pesado mesmo. Ali é. Porque, eu tinha aqueles dois quebra-mola aí, mas eu pulei todos dois com uma carregadeira zerada. Isso é. Tava bem amarrado, não tava? Não, só andava bem amarrado. Senão é quem puxou. Não, e tem uns... Aqueles maiores, engraçado, eu sou assim, os maiores você nem conta, não tem aquele tá, nem tudo se vê em massa e conta inteira. Tem os maiores que você fica só pra você, aquilo é um aprendizado pra ti e muitas das vezes pra você. É verdade. Entendeu? Passar pra, né, você tá falando pra tudo, quer me ensinar nada, alguém aqui, chega aí, de bala tá conversando aqui, com você. Estão dormindo aí então? Não, deixa eu dormir. Aí, galera, quem chegou na live aí, ó. Bora te apresentar os homens aí, bota ele pra cá. Tira uma olhada, pulou aqui, eu fiquei com medo.
Os homens estão criando vida. Esse aí. É o café de bar. Esse aí é o esquisito. Esse é o esquisito. Esse aí é meu companheiro de muitas noites aí. É mesmo? Nossa, de muitas noites. Aí tu conversa com ele de boa. Nossa, de boa. Minha amiga. Mas tu nunca deixou ele dar um pega, não, né? Não, às vezes não, conversa, mais tarde tu, mas quando chega na hora, tá, chega na hora deles ali, eu já dou um drible nele já. Eles cambreiam. É, não, nós começamos a andar junto, ele tinha pintado ele de vermelho. Eles não, Berama, quer ir, eu pintar esse negócio de verde. Tá vermelho dá errado, dá errado, mano. Dá errado. É, pessoal, nós estamos aqui com o pessoal aqui do Indoida, né? É o chofé da modernagem. Pessoal, é o seguinte, quando a gente fala chofé da modernagem, é porque é o seguinte... A linguagem. Né? É a linguagem. O chofé de hoje em dia, a galera nova, né? Da juventude, a gente gosta desse moído de rede social, Instagram, né? YouTube. Exatamente, entendeu? E aí tem os acessórios também, né? Inclusive, tem esses acessórios lá na Belkite, tem esses acessórios também, pelo positivo. Santa Inês ali, tem o Zetezinho, né? Tem outros acessórios, tem as meias. Eu vou tentar trazer as meias também, não, né? Que a galera usa as meias. Quem gosta de meia, né? Colorida é eu. Meia colorida e tal. As toucas, né? Que o pessoal usa também. Tem uma viagem agora, ele tava lá de ventania, né? No meio da pista, vai de tarde ou de meia, e os pessoal passa, fica olhando, e deve dizer assim, é dó doido aí. Engraçado que na minha primeira viagem lá pra Ariquemes, eu peguei uma touca, já comprei uma touca daquela, já raspei, botei na cara, eu não tirava ela nem na hora que eu ia banhar, só eu entrava no banheiro com ela e já saía com ela do banheiro já, aquelas touquinhas que tem, eu sei, depois de... agora que a gente não vê muito mais, né, mas antes, aquelas toucas do Chapo, depois de pôr, é só os iniciantes, eu já prestei uma atenção, essa galera que tá iniciando, nossa, entrando no caminhão, já a touca já tá na cabeça. E Ponta Grossa, né? Depois de Ponta Grossa, a gente foi pro restaurante, eu de bota com a meia colorida. Ó, o pessoal ficava olhando assim. E tu postou, não postou isso aí? Postei, tem um story lá. Pô, não, aí chegou na churrascaria lá pra almoçar. Só quem faz moída é nós aí, no meio da passa da Catarina. Passava, o pessoal fazia assim, pô, parava de comer e ficava olhando assim. Galera do Mickey Off, como é que tá aí nossa audiência aí no YouTube? Passa aí o feedback pra nós aí, a galera tá aí. Os comentários, tá gostando, vai lendo os comentários. Vai chegar um momento aí, pessoal, que a gente vai estar lendo os comentários, as perguntas aí, beleza? A gente vai abrir a live também ao vivo no Instagram, para interagir com a galera do Instagram. Inclusive, nosso amigo Beramai, também vai abrir a live aqui nas redes sociais deles, né? Para vocês fazerem perguntas. Vai ter um momento também que a gente vai fazer isso, beleza? Então não esquece de deixar aquele likezão aí. Quem não é inscrito no canal já se inscreve. Positivo. Nosso amigo Cremosinho ali tá no making off hoje, né? Ele e minha Cristal ali estão organizando e. Tá ficando massa demais. E assim, vamos para mais uma pergunta aqui. Eu já finalizei as minhas perguntas aqui para nós entrar aqui no piloto doido aqui para conversar algumas coisas pros homens. Muito doido aí. É, tá doido não. Aí aqui é o seguinte, acho que... Ah, tem mais um aqui legal aqui, que eu preparei aqui para ele aqui. Primeira mais, quando foi a primeira vez que tu carregou pro sul? Lá pra Santa Catarina lá, homem. Que tu foi lá pra baixo, primeira, né? Qual foi a experiência? Se já foi no 9. Pessoal, ainda é motorista de 9 eixo. Já chegaram no 9 eixo da transição. Sim, bora pra transição. Como é que foi a transição do truque? É mesmo. Se tu foi pra carreta, né? É. Ou se tu foi direto pro 9 eixo. Conclui a história. Quando eu chegar no sul, tio. E onde comecei? Foi lá no sul. Comecei no topo, né? Como eu já falei. Dele fui pro Scania, no 4 eixo. Sim. E aí, a minha mudança do quarto, quando eu saí dessa pezinha na época, no caso, foi o patrão já, ele deu uma ampliada lá no negócio. Era um negócio dele lá. Uhum. E aí ele falou uma vez, peixe, eu vou começar, a gente vai começar uma puxada do sul pra cá, tu tem coragem? Aí eu vou lhe falar o que eu falei no começo aqui, quando eu comecei a trabalhar com você, eu tô aqui pra trabalhar, eu não escolho serviço nem área. E assim ele, não, então beleza. Mostrou firmeza. Foi, eu sempre falei assim pra ele, eu tô aqui pra trabalhar, eu não escolho serviço não. E daí ele, não, beleza. Aí ele veio de novo com o assunto. Peixe, logo, logo nós vamos começar a puxar o material lá do sul pra cá. Aí eu falei assim, bati umas contas, olhei a quilometragem, rapaz... Vou rodar, dá um pedacinho de chão. Será? Você tá doido. Ou ele tá querendo, assim, me comprar com uma conversa pra mim mostrar mais serviço, só que aí ele foi sempre assim, sempre quando ele comenta do assunto, não demora muito e já... Acontece. E aí, cara, ele... Peixe, troca a tua carteira. Isso já apareia, né? A carreira, isso pra é. Até então eu tinha só a dele, né? E aí, pô, o que esse rapaz ainda quer aprontar? Beleza, ele tinha umas carreiras, ele tinha um bitrem. Tinha dois bitrem, na verdade. É, tinha dois bitrem. Aí vendeu, ficou sem os bitrem. Sim. Ah, mas ele mandou trocar a carteira, se ele nem tem mais bitrem. Não tem carreta mais. E tem, então ele tinha um cavalinho numa oficina aí, um man. Galerinha que me acompanhou aí, eles viram aquele man tem história, aquele man tem...
Demoído. Na época eu não me envolvia muito. Vou botar o zoom aqui embaixo. Na época eu não me envolvia muito com o Instagram, com essas redes sociais, sabe? Meu negócio era o WhatsApp mesmo ali. Pra ficar ali no conversando, no trabalho, né? Instagram eu nunca fui. Eu sou meio que vergonhoso e tal. E aí eu pensei, não. Era, né? Tá contando a história, Ele chegou no B3. Eu mostrava tanto, sabe? Sim. Nas redes. Eu nunca levei jeito pra aquilo e eu não mostrava muito. Mas se eu mostrasse, eu acho que eu era até mais. Tinha até mais seguidor. Final. E aí eu troquei minha carteira. Sim. Quando eu troquei minha carteira, na verdade. Não cheguei, troquei e fui. Primeiro ele me botou na. Eu fiz uma viagem, pra vocês verem, eu fiz uma viagem na carreta. Mas eu já tava fazendo, eu tava me alinhando, galera. Não pensava que eu tava andando irregular e que eu não tava não. E aí tinha uma viagem pra ir em Guarapuava. Aí ele, peixe, vai pegar um cavalinho que eu tenho lá em São Luís, que é a empresa de Rosário. Sim. Vai buscar um cavalinho que tem lá em São Luís. Uma. Um cavalinho. Rapaz, quando eu cheguei, irmão. Aquele gabinão, aquela coisa. Ali é top, hein? Atrapalhei também. Nossa senhora, aquela gabinona, eu acostumava a gabininha de pedágio, aí daí eu vim pro Scania. O Scania tem a gabininha e tal, confortável, mas, querendo ou não, um cavalo é bem maior do que o de uma pezinha, né? E logo, mano, ele é bem grande mesmo. Né? Ficava em pé, alto, assim, né? Com o braço pra cima, e nem triscava em cima, zatão. Logo também no seu alto. E eu, rapaz, será? Eu falei, não, mas não. E aí eu peguei esse cavalinho, ele vai lá em Bacabal nele, buscar uma carreta que eu comprei lá. Aí eu, beleza. E daí eu fui. Fui lá em Bacabal. Me passaram o endereço, a localização, tudinho, de onde que era. Onde seria que estaria a carreta, né? É lá num depósito lá de bebida lá da Bacabal. Aham. Uma Vanderleia. Puxava cerveja essa Vanderleia. Aí os pessoal compraram outra nova, tiraram o side e deixaram só. Era só a prancha, só a plataforma. Nem tinha tampa, não tinha nada. Uhum. Aí eu trelei ela e vim pra cá, pra São Luís. Cheguei a excluir de novo. Em São Luís não, Rosário, na verdade. Eu cheguei acho que umas 8 horas da noite. Eu cheguei, ele já tava na porta da loja, me esperando. Só meteu a mão no bolso, passou o. Mas o carreteiro já incorporou já, né? Já incorporou quando eu peguei o bichão na loja. É, olhando pra trás. Nossa! Aí eu. Não, e a banda dela. Aqui eu trabalho era 14 metros. Era 14. Sim. Eu não sei se era adulterado ou de o tamanho, eu não sei, que de repente eu posso falar, 14, mas pode ter de 15. Mas a minha era 14. A que eu trabalhava era 14 metros. E aí eu. Aquela bichona, quando eu botei o bicho no mato, aquele era um trem pra mim, aquele tamanho, pô. Bicho, quando eu fui. Não, a primeira rua que eu dobrei logo, eu ego, o negócio não é como eu tô pensando. A bicha tava racho demais. É, porque pega mesmo. Eu deixei um afastado ali. Na primeira rua que eu fui quebrar lá, eu, rapaz, o trem aqui é diferente do truque. Beleza, peguei e me mandei pro Rosário. Cheguei lá de noite, só meter a mão no bolso ele aqui. Passou o pacuruco de dinheiro, ó. Vai lá em Guarapuava buscar uma carrada de compensado. Tem coragem? Eu falei assim, oxe. Quem tem toda tá a vida. Quem tá agora. O menino é vermelho. Carreteiro vai passar pra trás. Já sabia mexer no GPS. É. Oxe, eu já. Se o me mandasse pro Santo Inês, eu ia pro Barra do Corda. Eu já sabia que saía tudo lá mesmo. E aí eu. Tinha que passar pelos índios. Isso, galera, eu tô aqui observando aqui, ó, no celular aqui, tem um monte de comentário aqui já. 82 pessoas aqui, né? No nosso chat aqui ao vivo, né? Juan Reis, fala pra Beira-Mar mandar um alô aí pra Biroba. Olha aí. Rapaz. Isso aí é meus primos. É, a galera tá aqui, ó. Manda alô pra Paraibano, meu. Aí, Paraibano. Erika dos Santos. É a galerinha aí da City aí, viu? Teve algumas partes que eu pulei, mas depois a gente conversa sobre isso aí. É. Da Juquira, tá? É caminhoneira, né? É, eu sei Juquira, viu? Ricardo Barros. Estourou, né, pirulito? Aí. Tamo junto, da hora. Ivanilson, que é a Van dos Fios. Galera, já a gente vai ter um momento aí que a gente vai abrir live aí no Instagram pra vocês interagirem também, beleza? Mas valeu aí, obrigado. Vocês estão deixando os comentários tamo aí. Tamo junto, pessoal. Positivo. Obrigado aí, viu? Galera aqui comentando aqui, né? Os homens são famosos. A galera veio muito aí, que tá assistindo nós aí, né? É. Sim, continua a história. Tu tá na Vanderleia, descendo pro Guarapuava, no Paraná. Guarapuava, no Paraná. Sim. A primeira viagem assim, de carreta pra aqueles lados foi lá no Guarapuava, foi no Paraná. E eu fui, carreguei lá. Fui vazio, ia vazio, pô. Ia pra Santa Catarina, Rio Grande do Sul, ia vazio, né? É mesmo, mano. A bicha sem coisa tampa boa. Também, carregar o quê aqui? Eu acho que carregava era o trilho, mas o Luciano, não, peixe, vai vazio mesmo.
E aí uma pernada, mano. Uma pernada. E aí eu vazio, carreguei lá minha primeira viagem. Aí eu fui vazio. Pá, pá, pá. Cheguei lá, carreguei. Aí eu... Pra carregar lá, quando eu cheguei na cidade... Rapaz, mas descia assim um trem assim que parece que era pra dentro de um buraco, né? Rapaz, porra, cara. Tem que vir esses B.O. pra mim. Quando eu saí daqui com esse trem empinado desse jeito, não, aí, e era isso aqui, pô, essa chapa aqui preta. Você sim, sabe que era sim, um liso. E aí, uma coisa que eu sempre fui, sempre você, bicho, é se precaver demais no questão das minhas cargas. Eu que amarro, se não for que eu amarro, eu tô ali no pé. Acompanha, né? Se liga na instrução aí, eu galera. Eu também trabalho assim. Eu sou assim, e bem amarrado. Eu tinha 400 metros de corda. Você acha que eu vendo a cara aí que é nada? Você tá doido? Será que eu vou mandar pra ir na vida? Não, eu acho que por isso que ele não andava, eu acho que era andava amarrado demais toda a corda. Ai, que era isso, pô. Aí eu vai cheguei, passar, carreguei, vale fazia um X aqui na frente da cara, fazia um X, botava mais 3 cintas em cada fato, é 3 metros, cada botava 1 metro de uma cinta pra outra. X na frente, atrás, aí jogava lona, depois eu jogava lona, aí era corda. Corda. Corda, 400 metros de corda, você distribui 400 metros de corda, 14 metros. Você vai ficar bonito, brilho da carga, né? E essa aventura aí, tá aí eu vim de lá pra cá, com essa. Aí logo uma saída lá, os caras, ó, ali, aqui e acolá, alguns que vêm aqui, é o que eles falaram, alguns que vêm aqui, engancha ali, mas a gente vai lá e puxa com a máquina. É isso, matou, meu Deus. Porque logo isso pra mim, logo na primeira viagem. É. Aí eu, não, mas eu vou tentar sair. Aí o cara, não, eu tô acostumado, eu não. A primeira viagem, cara, ah não, mas é melhor logo botar a máquina pra te puxar. Rapaz, pois antes de eu sair, tu acredita que deu aquela garoazinha? Uhum. E lá a rua de paralelepípedo. Paralelepípedo, né? O nome? É, paralelepípedo. Tijolinho. Isso. É. O trem quando chove fica liso. Isso. É. Aí eu, mas rapaz, mas como é que eu... E lá onde eu carreguei era chão. Aí quando tu sair, aí fica os pneus sujos. Rapaz, isso é um teste mesmo. Se eu passar, eu tô passado, meu irmão. E aí, final, eu subi. De boa. De boa. Foi embora. Aí começou a viagem. Aí eu vim de lá pra cá, de boa. Sempre com cuidado. Sempre pra cá. Parando. Parava. Apertava assim. Apertava. Pegava uma mão de força e me pendurava assim. Quando eu não me pendurava assim, eu me pendurava assim nas catracas. Mas só vem apertando a tela. Essas cargas sempre folga, né? Elas folgam. Tem que estar assim, ajustando direto. Porque o fato, quando você põe aqui um do lado do outro, sempre fica um espaço. Sim. No que ela vai andando, vai aí ajeitando. Como a cinta tão. Ela junta aqui, ó. No que ela junta aqui, aí ela já dá uma folga. É. Eu vim apertando até ali na divisa de São Paulo comigo. De lá pra cá já não dava mais aperto, porque minhas catracas da Vanderleia eram aquelas grandes. Fixadas. Na carreta mesmo. Isso. Aquelas grandes assim, fixadas. E eu comprei um ferro e. O pessoal viu o pulando em cima da colocava o ferro ali, e o pequeno, né? Em cima, pô, pessoal. Pô, mas tu que dirige essa carrada desse tamanho, esse caminhão aí? Não, cara. Eu, não, sim, porque ele, não, mas tu é tão novinho. Eu falei assim, não, mas é porque é só novinho assim, mas. Mas tem gente que vê tamanho, né? É. Eu era pra ser um carreteirão, né? Desse e tamanho. Aí. Ele... É a metade de um carreteiro. Metade. Não, mas ele tem cara de chofer novo. Tem. É porque ele tirou a barba. Eu tirei a barba. É. Aí quando eu ficava lá, ele tava fazendo. Não, pelo menos que eu vi ele de apelido, não tem 30 anos, não. E acertei, ó. Eu não, agora ele tá mais novo. Mas ele tava andando igual um menino de Grajaú aí. Ele tava cabeludo. É, rapaz, eu pensei que não vinha com aquele cabelo. Vinha, não. Eu tive que deixar crescer. Eu ia deixar crescer. Eu ia deixar crescer, pô. Tem vários aí que já teve. Olha aí, galera. Vamos deixar aí uma caixa de pergunta aí. O pessoal aí. Pessoal, você que gostava mais de ver na cabeça. Cabeludo ou como ele tá agora? Tem vários que já andou comigo de momento assim de rodagem e tal. Tem um menino aí, Big Big. Conheço, quando eu começo a encarnar, meu amigo. Do que? Tem que se alinhar. Ah, minha amiga, eu comecei a chamar de índio de Grajaú. Abraço aí, Big Big. Primeira marca, quando tu era truqueiro, tu era mais alinhado. Eu vi isso aí, eu vi. Tu cortou o cabelo. Não, pô, eu cortei, na verdade. Não foi por causa da... Vai. Não foi por causa do sentimento de pegação de teto. Eu teve a formato do meu menino, né? Sim. E aí eu, pô. Tinha que ir bonitinho, né? É, falar, não, não é muito legal, de chapéu e tal. É. Eu falei assim, ah, não, vai ser um momento especial pra ele. É a primeira formatura dele, né? Certo que ele só tem o quê? Tem 6 anos, só que querendo uma vida vai ficar marcado pra ele. Vai ter foto, vai ter tudo. Ele vai quando me ver, mas, pô, meu pai tava parecendo um índio do Grajaú.
Você não entende o Brajá. Tá entendendo, não. Não, eu falei, ainda ali é fase, pô. Deixa eu chegar essa cara e só vai. Todo mundo ia saber que tava carreteiro. Sim, aí a gente embora de lá pra cá, de Guarapuava. Vim embora de Guarapuava. Graças a Deus chegou. Nossa senhora. Primeira viagem de carreta. Primeira viagem de carreta. E aí eu. Sozinho. E Deus. É. Em pessoa, né? Sozinho, tá certo. Sim. E aí eu cheguei, descarreguei lá no Rosário. Uhum. E ele, peixe já tem outra, já tá o dia. Beleza. Isso, então eu já tinha feito o processo, minha habilitação tava sim, já quase saindo, né? Já tinha feito tipo as aulas e tudo. Quando ele falou pra mim ir, eu não tava com a habilitação em mãos, mas já tava meio que só esperando ela cair no sistema do já sim, tinha sim. Essa digital, né? E o relaxo já tava pronto. É, já tava pronto. Não tava. Tu viajou orando pra não parar. Podia consultar, ainda o mandou era, tava lá. Era metade do carreteiro, né? Romano, não sei se é todo, só é aquele. Eu sei que o que eu trabalho era assim. O bicho é grandão, pô. E eu também não sou grandão, sou pequeno. Era 440? Era 440. Rapaz, quando eu sentava no banco. Ele tava voltando. Não, ele ficava. Cadê o tu olhar pra fora, não, tá andando sozinho. O freio de mão do carro soltou e o carro tá indo. É, mas é mesmo. Capitão. E aí eu ficava sim. Naquela, pô, de separado pelo fato da. Aquilo chama atenção. Aquela aparência, né, rapaz? Aí eu sempre só andava com um chapéu. Eu tinha um chapéu assim, eu botava logo ele. Aí pô, no meio do chapéu veio, mas o carro não tá indo só não. Aí o chapéu tá ali. E aí eu fiz algumas viagens de manhã, acho que eu passei o quê? Eu no manhã ou no... Passei acho que um ano, não. Uns 11 meses, eu acho, mais ou menos. Ia e voltava só no compensado. No compensado. É só essa chapa aqui de compensado que puxava de lá. E... Mas aí, carga leve, né? Carga só, leve? É, até que... Só a altura? Não, o compensado ele dá peso. Dá peso? Se botar em grande quantidade, sim. Aí eu sempre trazia ali, acima da gabinha ali, mais ou menos um meio metro. Mas imagina que distribuído em 14 metros pra trás, velho. A traseira lá ficava. E a bicha era bolsa de apo. Chegava aquele decidão. Essa a bicha não ficava pra trás. Quicando assim, ó. Pulando. E tu sentia, no que ela quica, ela empurra mais o cavalo, né, pra frente. Né, essa não ia pra trás. Aí passou quanto tempo nessa carreta? Eu passei 11 meses. Acho que uns 11 meses nessa carreta. 11 meses, mais ou menos. Aí tu já tava com a habilitação, já? Tava com a habilitação. Categoria E. Categoria E. Aí o patrão falou: Tô pensando em comprar um 25 metros, se garante? Aí eu fiquei assim... No tamanho não. Tá, ele, bom, tava só aumentando a bosta. Você acredita? Cara, o que é mais engraçado, eu vou comentar aqui com vocês. Eu conheci... Mas o assunto vai vir depois. Eu conheci um parceiro de rodagem, né? Um amigo mesmo. Uhum. Cara, tá. Parece que ele viu, ele já tinha visto tudo isso que ia acontecer comigo. Engraçado que quando eu conheci ele, nem carteira eu tinha ainda. Eu tava fazendo o processo de tirar. Desde a primeira. Mas depois eu acho que a gente vai chegar a esse assunto aqui, eu vou comentar pra vocês. Galera, já estamos com 43 minutos de live aqui. Eu vou chamar meu amigo Cremozinho agora aqui, que vai assumir aqui a cadeira positiva. E ele vai assumir. E aí, nosso amigo Beramar vai contar como ele chegou lá no Nove Eixo, né? Que é o que tá todo mundo curioso aqui. Todos os dois hoje são motoristas de bitrenzão, né? Do Nove Eixo, né? FH, que é o caminhão que eu amo, né? Vocês sabem, né? O 540, você tá doido. Um dia nós chega lá. E aí ele vai assumir aqui e Beramar vai concluir a história dele aqui. Depois vai entrar aqui nosso amigo Júlio San, positivo? O pirulito do Indão ainda. Então, deixa eu ir lá pro making off, né? Meu amigo Tremoso aqui assumir aqui as cadeiras. Pode continuar. Pode continuar? Pode. E aí o patrão falou: eu tô querendo comprar um 25 metros. O que tu acha? Aí na verdade, quando ele falou, comentou sobre o 25 metros, eu tinha botado umas três viagens do material que eu puxo hoje, né? E aí ele falou, a demanda aqui aumentou e a Vanderleia não tá dando conta, que era uma Vanderleia, né? Sim. Não tá dando conta e tava pagando frete e ele comentou sobre o 25 metros, né? E aí, tu te garante? Rapaz, assim, garantia, não vou dizer que eu me garanto, mas eu também não vou recuar pra se a oportunidade vir. É, aí eu vou agarrar, né? Ele, não, beleza. Então eu vou trabalhar na parte burocrática aqui, depois eu te dou algum resultado. Aí eu fiquei assim, rapaz, será? Acho que não. Sempre o cara fica com o pé atrás, mas será? Ele vai me dar uma oportunidade dessa de novo, tá outra oportunidade, né?
que já era terceiro no caso. Mas nunca passou pela tua cabeça de assim, poxa, 25, não dá conta, não. Todo tempo deixa chegar pra poder. Deixa chegar. O que me deixava mais assim, com o pé atrás e querendo ou não, um pouco receoso, era a questão de ser duas carretas, que a manobra era diferente e tudo. Aí aquilo pra mim ficava meio que. Rapaz, será que eu vou dar conta? Pensando todo tempo. Será que eu vou dar conta? É, mas seria todo mundo, todo mundo. E botar ela ali, estacionar, botar de ré, aquelas duas carretas, mais a quebrada do cavalo. Ficava aquela coisa mastigando na cabeça, né? Querendo ou não, o 9-eixo é maior do que um LS. Mais complexo. Tem que ter mais noção de espaço, noção de velocidade, de ultrapassagem. A responsabilidade, eu digo que a responsabilidade ela aumenta. É em dobro, na verdade. Com certeza. Porque você tá trabalhando com duas LS ali. É. E aí eu fiquei naquela, cara. Mas vamos esperar aí, vamos ver o que, que Deus tem preparado pra nós, né? E aí? E aí ele falou, peixe, eu vendi a carreta, tu vai deixar essa carreta em Goiânia. Ah, Wanderleia. A Wanderleia, tu vai deixar ela em Goiânia, de lá tu vai lá em... perto ali de Viana, rapaz, lá em Viana lá no Espírito Santo. Ai, cara, eu não sei o nome da cidade. Mas no caso lá, tu ia deixar a Wanderleia lá? Deixar em Goiânia, de lá eu subia só no Man, lá pra essa cidade lá do Espírito Santo. Ali pertinho do lado, o nome, cara, é uma cidade conhecida, eu faltou na mente aqui. Aí tu ia buscar lá no Man só a carreta? Só a carreta, 25 metros. Não vejo. Aí eu deixei a carreta lá em Goiânia, me larguei pra lá no Manzão. Uhum. Cheguei lá, cara, quando ele, ó, tá aí na garagem e tal. E aí eu cheguei lá, rapaz, quando eu vi aquele bitrenzão, vocês, pô, não acreditei, doido. E aí a garagem lá que eu tava, uma garagem, a área lá era grande, né? Tinha 10 bichão desse dentro lá, 10 salsichão desse aí lá. O cara comprou lá pra fazer uma puxada. Uma puxada, e a empresa veio... Cancelou. A puxada. Daí que tá os carros zero nunca tinha sido usado. Pô. Zero. Chegou, ficou tudo lá dentro. Zero. Quando eu olhei, bicho, aquela bichona, aquele tamanho, pra mim, Ave Maria, ele é trem. Eu não, mas não, acho que não. Não tem condição, eu não tô acreditando. Eu lá, pô, vendo a situação e tudo, mas não acreditava ainda. Pô. O sorriso tava aqui. Sonho realizado. Pô, já doido pra trelar sem nem saber mesmo lidar com a situação daqui. Tá liberado mesmo, não. Eu quero trelar e sair fora. Agora a gente vai dar a pausa na tua história bem aqui. Segura bem aí e a gente vai passar pra Pirulito. Pirulito, agora pra história também. Como foi que começou. Como foi tua história assim? Tu teve dificuldade, se não? Conta. Meu início foi assim, eu morava na casa de um amigo meu, aí vivia muito influente por lá, mas eles não mexiam com caminhão, eles mexiam com ônibus, aqueles, como é que chama? W9, não sei o que, e o pai do amigo meu mexia com double deck, aqueles ônibusão. E eu vivia lá, ficava olhando, aí tem um rapaz que a gente chama ele de Rafael Pretinho. Aí ele gostava muito de me enganava como assim, dizia, pá, bora bem aqui de Bacabal, ou então bem aqui de Bacabeira. Uhum. Mentira, ele pegava, me levava pra Caxias, me levava não sei pra onde, ia mais ele. Aí eu fui conseguir tirar a carteira dele, né, e eu rodava de mototáxi. Era mototáxi? É. Olha, bacana. Eu já trabalhei muita coisa, rodava de mototáxi aí, só dando errado. Aí um dia eu caí nessa moto e disse, rapaz, eu vou vender essa moto. Só que eu vendi a moto e corri pra autoescola. Tirei a carteira D, consegui tirar a carteira D, foi na hora que eu falei com o Rafael, Rafael Pretinho, me arruma um negócio aí, ele disse, fica freio. Ele gostava muito de me jogar dentro do dobro deck. Coisa e levar pro mundo. Aí quando foi um dia ele. Sam, veste uma calça aí. Ele me chama de Sam, né? Sam, sobrenome. Me veste uma calça aí e vem aqui embora ali. Aí eu me lembro, era um trucadinho, uma prancha. Trucadinha, 3/4. Primeira vez que eu te vi no trânsito aqui em São Luís foi numa plataformazinha. Foi. Aí ele. Bora bem ali rapidinho. Ele só fez. Aí me deu o caminhão.
Só fui ali perto do aeroporto e voltou ele. Aí disse, foi até dele. Aí foi, entrou na garagem do seu Sérgio, né? Que foi meu primeiro patrão. Sim. Ele é o dono do guincho campeão. Aí entrou lá pra dentro lá. Seu Sérgio. Ele fala, eu chamei ele de Serginho. Serginho, esse aqui é o Sam e tal, menino bom. Já foi apresentando. Foi menino bom e tal, tirou a carteira aí agora. Dá uma oportunidade aí pra ele. Aí? Ah, eu nunca me esqueço. Bacana. Dá uma oportunidade aí pra ele aí, Serginho. Rafa. É, manda ele vir aí segunda-feira, 8 horas. Aí pronto, aí o Rafa foi pra casa. Deu segunda-feira, eu fui pra lá. E ansiedade? Não, escuta aí, eu... Não tinha pegado caminhão assim pra coisa, não. Eu tirei a carteira. E o dia que eu peguei o caminhão foi esse lá, que ele me deu só um pedacinho pequeno. Tu não tava tendo naquele momento noção do que ia acontecer? Não, eu não tinha negócio nem pensar em ser caminhão dele, não. De sonho de ser caminhão dele, não. Foi a dificuldade da vida mesmo. Que beleza. Que voltou. Aí, Serginho, pá, fui pra lá. E Serginho tem um lanças, uma Mercedona. Até hoje tá aí ela. Aí me botava dentro, aí ia buscar uns ônibus velhos, e ele me botava pra me amarrar lá com aquelas correntes, eu me melava de graça, eu andava todo sujo de graça. Não tinha jeito de caminhoneiro, não, tinha jeito de ajudante de mecânico. E fiquei uma semana e nada de pegar em caminhão. Na segunda semana, nada de pegar em caminhão. Aí quando chegou um dia lá, tinha um rapaz chamado Anderson, ele disse, Sam, vai buscar um carro com o Anderson. Aí o Anderson dropava o canto antes. Pega o caminhão aí. Aí foi, pô. Graças a Deus, sempre eu pego as coisas rápido. Aí tinha um tal do checklist, negócio de seguradora. Sim. Tem conclusão, passou na outra semana, Serginho. E antes, tu acha que o Sam dá conta de puxar um carro sozinho? Serginho pode mandar, que ele dá conta. Aí pronto. Então tua primeira experiência foi no guincho, no caso. É guincho que fala? Reboque, guincho, né? Que rapaz, serviço aí? Quando eu saí pra pegar esse carro, que eu botei esse carro em cima, que eu marrei, o medo de cair desse carro aí de cima. Foi mesmo, é, você tava sozinho lá, né, na situação. Sozinho, fazia checklist. Depois que eu peguei a manha, é medo, era san. E aí Serginho foi pegando minhas confianças, graças a Deus ele ensina muitas coisas. E tudo que eu aprendi no caminhão, do que eu faço, ele, é com né? ele. Entendeu? Seu Sérgio. Aí tá bom, aí fui, comecei a puxar carro. Aí, quando chegava na hora, eu peguei de lá do seu Sérgio, eu pulei por caminhãozinho mais novo. Eu fui pra uma empresa de leilão aí. Aí comecei a rodar. Só que eu sempre reboque. Reboque. No dia que eu fui pro baú, eu aguentei 3 meses, eu pedi arrego. Aí voltei pro reboque de novo e fui, reboque. Reboque até mudar a categoria, não? Não. A categoria, quando eu fui pra empresa de leilão, lá eu comecei a rodar muito pra longe. Longe. Eu fui e troquei pra E. Mas. Do nada. Indiferente de beira-mar, tu disse assim, pô, vou trocar, ou ele deu uma injeção que via até a carreta e tal, não? Não, do nada eu olhei chegando um lançazão lá zerado. Entendeu? Porque eu cavalinho, no caso. Um caminhão cavalinho zerado e o menino lá da empresa gostava de mim pra cor, porque ele chegava, vai. Em Recife agora, eu pegava e tacava dentro do caminhão, tudo pelo GPS. O fato de eu ser caminhoneiro, eu agradeço muito, que eu já viajei o Brasil bastante, tá faltando acho que uma besteirinha. No caso, começou a despertar o amor aí pela profissão, depois tu viu os cavalinhos chegando? Não. Quando eu fui pra essa empresa com um caminhãozinho mais novo, eu comecei a arrumar ele, pintar a roda e tal, botar uma capinha de... Aí eu me apaixonei, o negócio de arrumar caminhão. Isso. Aí sim, aí foi, tirei a carteira E, né? Só que eu nunca quis ir pra carreta, por quê? Por causa de família, né? A questão tá longe de casa. É longe de casa. E eu te digo que tem muita gente que já começa fora, isso é verdade. Tu é doido, ter coragem de rodar com isso aí. Não, muito grande, muito trabalho, não sei o que, tá bom. Aí eu tirei com não com intenção de virar carreteiro. Tirei por tirar. Porque eu sempre fui assim, agoniado e fui e tirei. Eu sei. Aí, de lá rodei, fui pro truque. Do truque fui pra umas empresas aí. Teve um tempo que eu rodei eu e o Big Big, né? Big Big, me lembro. É pra nós endoidar aí pro lanche. Então peguei uma carona com o Big Big ali do Miranda. Ele rodando à noite, eu pela Horizonte. Neguinho, rapaz, vocês andam com máquina de madrugada aí.
Rapaz, eu nós anos que bota é nós. Ah, o moleque foi. Ele aí... tá indo pra Baixada. Ele me deu a carona até na minha cidade natal lá, Vitória Mesa. E o lance deu. De Vitória. É. O lance deu ir pra carreta. Como aconteceu, é? Foi esse ano. Mas um detalhe. Eu não rodava no dia a dia na carreta, mas eu já sabia por causa do lance do seu Sérgio lá. E eu, graças a Deus, o que eu aprendo. Tu fala assim pra gente entender, pro pessoal aí de casa entender, né? Que tá acompanhando a gente agora no ao vivo aí. Tu fala, tu não tinha experiência na carteira, mas tu tinha a prática. Tinha. Já tava lá tudo já molado. É, o que botava pra mim, tipo assim, rebocava um ônibus que vira uma carreta, com né? Com certeza. Um carro ali puxando ônibus. Eu já reboquei várias vezes, só que eu não tinha aquele negócio de estar todo dia na carreta. Não tinha. O famoso Julieta, é. Né? É. Esse ano eu caí pra uma caçamba. Primeiro eu fui pra um pranchão, eu vi lá, a puxada da Brito ou da areia? Não, primeiro eu fui pra um tal de campestre. Lá depois de Imperatriz, lá no Ivecos, lá e o menino só fica aí, eu puxando carrada de seixo pra Imperatriz e rodando de lá, eu vim embora. Aí fui pra uma caçamba ali, puxando a areia, a Brita, lá. Fui pra Presidente Dutra. Eu também já rodei nessa puxada da Brita aí. Aí eu virei caçambeiro, né? Virei caçambeiro. Mas era o caçambeiro raiz mesmo ou não? Gostava de tomar aquele banho, de se arrumar e tal? Não. Rapaz, eu banhava, mas eu pego. Não, assim. Agora fala a verdade, não, né? Banhar eu banhava, mas tinha que dar trabalho. Eu acho que era forçado. Tu é doido. Quer mandar uma galinha? É, tinha que dar. Pra poder qualificar. Aí tu falou aí, Pirulito, que foi esse ano que tu falou? Esse ano? Carreteiro pra rodar. Filho. Carreta mas tu já pulou dentro do Nove Eixo com o Beira-Mar ou não? Por veio da LS? Não. Eu tava na LS, aí eu tava com uns planos de rodar pra longe. Rapaz, eu vou cair pro mundão, que aqui tá parado, né? Aí quando foi, eu disse: Beira-Mar. Tem um colega meu que era prancheiro, rodava de caminhão pequeno, do nada ele pulou pra carreta. Pra carreta. E tá num câmera freia. É o Érico. Aí ele pegou. Pá, tu quer vir pra cá? Eu conheço. Como é que chama? Gestor, né? Que chama. Uhum. Meu gestor aqui é meu parceiro, não sei o quê. Ele diz, rapaz, eu quero. Aí eu disse, rapaz, eu vou pra essa carreta. Só que o fato de não vir pra São Luís. Que fez eu não tirou ir. Tirou de tempo. Por causa do meu filho. Porque eu sou muito apegado com meu filho. O boneco, o boneco. É, o boneco. Todo mundo conhece o boneco. Ele era comigo desde miudinho. Aí quando foi, eu mandei pra ele aqui. Beira-Mato, já viu essa empresa? Ele disse, já, pá. Eu tava no sul. Já viu essa empresa? Eu disse, já. Disse, ela roda pra aí, roda. Aí ele pegou e disse assim, tudo que tem carteira é? Aí ele diz, rapaz, eu tenho, só não tem expresso que eu carretei. Não, porque vai sair um menino aqui da empresa aqui, e tu não quer rodar aqui, não. Ele disse que é aí, mas rapaz, é uma nove eixo. E aí, Pirulito? Uma nove eixo. Aí o que eu disse pra ele, Beira-Mar? Se teu pai também botar, quem vai tá aqui, entendeu? Ah, então daí surgiu a história lá que eu acompanho muito ali, que ele é teu gerente. Isso que eu vou chegar lá. Rapaz, como é que é? Aí eu disse. Aí ele pegou e disse assim: rapaz, é o seguinte, eu vou falar com meu patrão. Aí nós passamos uma semana conversando aí desse negócio dessa nova vez. Aí ele foi, um dia chegou de viagem, conversou com todo mundo lá e explicou que eu não era carreteiro. Fez a frente, na real. Não era carreteiro, mas eu dava conta do serviço, ligeirinho pegava. Aí ele até comentou que a patroa da gente, né, que é a mãe do Luciano, falou assim, ah, que esse tal de Pirulito aí dá certo. Aí ele mesmo disse, não. Conhecer ele, só pelo que eu relatei dele lá na empresa. Não tem mas, como tu... Isso é muito importante, é a indicação. Com a gente certeza. Fala muito aqui, aí ele era mais dizendo, assim, rapaz, não tem como tu ir lá na empresa conversar com ele lá. Eu disse, rapaz, pera, mas vou ser sincero contigo, eu tô aqui numa empresa do cara... Eu saio 4 horas da manhã pra puxar a brita naquele moído, não verdade, tem como ir lá não. Se teu patrão disser assim, tô na empresa, aí eu já converso com ele aqui, já vou pra aí. Aí ele disse, demorou muito ele, Pirulito, é o seguinte, o homem lá disse que é tu. Aí eu sou muito agoniado. Eu disse, Beira-Mar, mas é certeza, porque eu já ia despachar o outro. É, porque logo essa puxada da Brita aí também já rodei assim. Se tu faltar um dia, o dono do caminhão já. Bora botar eu não gosto, pô, de deixar os outros na mão. Eu sinto muito pelos outros. Tem muita gente que não sente muito por mim, não, mas eu sinto muito pelos outros. Se coloca no lado do patrão, né? Quando ele disse que a vaga era minha,
Aí eu tenho muita ideia na minha cabeça, do nada, aquelas ideias do nada. Se beira mal, é o seguinte, tu nunca vai fazer o seguinte, eu entrego logo o caminhão e vou viajar contigo. Que aí eu já pego a manha. A rota ali também. Aí ele, rapaz... Já vê mais ou menos como é que é o... É. Fechou. Aí ele foi de novo confirmar com o patrão dele. O patrão dele, a Rocha. Aí. Aí eu fui e arrumei outro cara pra rodar na LS que eu tava. Aí ele foi carregar o adubo, eu já tava lá na BR com minha malicuia lá, só esperando. A bolsa de pode. Só esperando. Nesse dia até adoeci, pô. Não sei se é virose, sei que eu tava com febre, foi tava ruim. Ansiedade, você acha que foi ansiedade, rapaz? Foi ansiedade. Aí, nós começamos a viajar. Então aí onde chegou a dupla aí... Foi. Tá, não, mesma atualmente você trabalha na mesma empresa, certo? Empresa, a galera sim, tá sabendo, quem empresa, não sabe. É, mesma empresa. Aí começamos a rodar junto, ele me ensinando, né? Que cada qual roda num negócio, tem que aprender com o outro, entendeu? Ele falou assim, Pirulito, depois de muitos dias, ele, rapaz, Pirulito, eu gostei de ti, porque tu não pede caminhão. Ele leva. Tu não pede caminhão. Eu disse, eu não, eu fico quietinho só olhando o que tu tá fazendo. E eu te digo bem aqui. A dica que ele me deu e eu só olhando o que ele fazia, pô, porque a gente foi pra longe. Carreta é diferente. Carreta é totalmente diferente. Eu te digo porque ainda não tinha essa experiência. É diferente, é mais perigoso, é tudo. Com certeza. Tensão redobrada, né? E ele viu, depois que ele me deu o caminhão, pronto. Aí eu fui buscar o que eu rodo atualmente. Tava lá em Anápolis, em Goiás. Carregado, uma carradão de metal. Coisa mais alta do tá mundo. Tá carregado já. Tá. Coisa mais alta que ele, mais alta do mundo. Tu é doido. Aí o pato. É, no caso, é assim: é pai, mãe e filho que são patrões da gente, entendeu? Aí o coroa lá dizia: pai, esse pirulito, será que pirulito dá conta? Será que pirulito dá conta? Eu já tava com medo dele despachar. Porque ele, pô, será que ele dá conta? A Paco chegou lá, correu a carrada e disse pra beira-bar. É alto demais. Então, pessoal, eu tenho umas perguntas aqui pra fazer pra vocês dois, né? E assim, quando eu fizer uma pergunta, automaticamente, pelo lead terminar, eu não preciso nem fazer, né? Também responde. Aí, mesma coisa, a outra. Né? Vai ser pra vocês dois. As três perguntas que eu tenho aqui... Pra vocês dois. Não tem... Ah, show. Quer só uma pirulito? Não. Sim, sim. Beleza? E assim, pra começar... Eu quero falar aqui, pessoal, do agrupamento que a galera vem representando aí, né? Como a gente tem conversado aqui já nos bastidores, né? A galera aqui, a dupla aqui da modernagem, eles têm um califão, cara. Se vocês acompanhar aí, o negócio é top demais. E eu sou fã de carteirinha dos dois, né? Tem pouco tempo que eu acompanho o conteúdo deles, né? Mas eu desde já sou fã aqui da história do moleque aqui. E assim, o Pirulito vem aqui representando o GDM, né? O GDM ali que tá, né? O camisa 01 ali da casa ali é o Magno Araújo, Oitivo, 37 anos, mais conhecido como Chapa Quente. Né? Eu tava conversando com ele, né? Esses dois dias aí, ele formou esse agrupamento aí, né? O GDM, a galera da madrugada, em 2015, né? 13/10/2015. Beleza? Um abraço aí, Magno, Chapa Quente, tamo junto, meu irmão. E deixando aqui já o convite que foi lançado no segundo episódio já, que ele vai estar aqui com a gente em janeiro. Vamos marcar sua data aí, beleza? E Beira-Mar, né? Representando aqui também o Gavi, né? Os amantes da velocidade, galera, né? Então, eu tava falando também aqui galera com... Galera massa. O Gavi. Falando aqui com o 01 da casa, né? Que é o Luquinhas, um moleque top das galáxias, viu? Tive conversando com ele aí. Cara, gente boa demais. Simplicidade. É um moleque novinho. Na voz do cara, tu vê que o cara é gente boa demais. Me tratou super bem. Luquinhas, um abraço aí. 17 anos, tá fazendo 18 agora, né? O Luquinhas. E eu tava falando com ele lá. Ele montou esse agrupamento aí, né? Em 2019, né? E já tem bastante gente aí agregada nesse agrupamento. Exatamente, né? Então assim, tem hoje em dia, se vocês forem aí no Instagram, YouTube, na internet, aí tu vê que tem muita gente, né? Que gosta de caminhão mesmo. Gosta. Às vezes também motorista, mas é fã de caminhão. É fã. Não tem como explicar isso pra vocês. Eu sou apaixonado. Né? eu tiro por mim. Hoje em dia tem muito caminhoneiro flogueiro, cara. Tem. Eu não posso ver um caminhão ali que eu tô fazendo um vídeo tirando uma foto. Então, tem como explicar, assim, rapaz, eu mais cremosinho que nós somos carreteiros assim como vocês, caminhoneiro.
que esse cara tá tirando, fazendo vídeo de caminhão? De... Mas não dá pra explicar. É essa geração agora, né? Que é tem muito caminhoneira hoje flogueiro, pô. Tem, tu é doido. Rapaz, então assim, a pessoal... A galera que gosta mesmo cara do caminhão... Se liga vai, cara. Vamos lá, as perguntas... Rápido, tu fez as perguntas pra... sobre o que tu falou sobre os agrupamentos aqui. Uhum. E, galera, o objetivo aqui do Rota 135, do podcast, é isso. É interagir, é união. A gente sempre fala aqui... O objetivo do Rota 135 do podcast é a união da classe, da profissão, dos flogueiros, dos agrupamentos. O objetivo aqui é a união, né? Então, tanto que a gente trouxe uma dupla aqui, que representa vários, né, vários grupos, e faz, a gente tem prazer de falar aqui os agrupamentos, sem mais ou menos, a gente fala, fala mesmo, aqui, quem quiser a gente tá aqui, entendeu? O objetivo é unir. Pode ser que for, bora camisa, é bandeira, bora ver. Boa. E tal. É assim, não tem onda não. Negócio de eu, porque eu sou desse grupo que eu não posso usar dos outros, não sei o quê. Entendeu? Não tem como, né, pô? É, porque, olha. O que eu sou mais antigo é o GDM, tem a unidade lá. Desde quando eu comecei no caminhão de 3 quartos, eu comprava bandeira, camisa, boné pra mim, pro meu filho e tal. Esse lá. Inclusive, agora, eu tô com as tuas aqui. Agora os outros. Todo mundo sabe, eu entro no grupo, eu vou por moído, entendeu? O Luquinha sabe do Gavi aí, ó. Eu vou bater lá na casa dele, pô, lá pra nós comer macarronada no caminhão, já levei meu filho pra lá. É assim. Pirulito e Beira Mar. As perguntas. A primeira pergunta pra vocês aí é assim: como foi que surgiu a questão do QRA de vocês? Aí fica aí com o Pirulito logo, isso, pra começar aí. Como foi que surgiu esse. Pirulito do Indoida. Rapaz, primeiro surgiu o pirulito. Eu, em 2010 até 2000, até 2014, por aí, eu era meio irresponsável. Eu andava com o Marcelo Itaipinando moto. Era do grau. Nesse grau é de agora. Na época era bandeira Willy, que nós chamávamos. Pinar moto, nós falávamos em pinar moto. Aí eu entrei num grupo chamado Calibrada de moto. Cheguei a ver. Calibrada, eu era da Calibrada. Você gosta de moto. Comecei a empinar a moto lá no. Aprender, né? Lá no castelinho ali no. Seu, né? E lá, pra minha amiga, eu fiquei fera, ó. E onde podia ver uma rua limpa. Aí lá o dono do grupo é Dom Zé Paulinho e Léo. É, Deus o tenha, né? Que já faleceu, um acidente de moto. O Léo me botou esse apelido de pirulito. Porque lá tu entrava no grupo e era batizado com esse apelido. Sei como é que é. Aí ficou pirulito. Mas todos que entraram no grupo? Não, cada um que entrava tinha um. Ele olhava pra tua cara e ele inventava o apelido. Ele dava o nome só pra inclusive, dar atenção. Eu tenho lá na BR dois Big Big. Um é o apelido dele é Big Big, sem ser esse que nós. Do da prancha. Por causa de mim, que olharam, ah, são do pirulito é Big Big. Eu sei, foi? Ah, o Big Big surgiu por causa do pirulito. Foi, não o Big Big que, não, sei quem é. Que tu conhece, o outro, que puxa feijão aí, também virou caminhoneiro. Aí, o pirulito do Indoida, é porque toda vez que eu viajava, eu sou assim, pô, esse aqui viu, todo mundo que já rodou comigo, eu... Gosto de cantar seresta do caminhão. Quem pensou, se tu olhar meus vídeos, é daquele jeito que eu sou, ninguém pensa que não. Aí o menino começará a pirulito do Indoida, e, pô. Já teve vezes de eu passar a noite toda dia mandando áudio, cantando no grupo, neguinho. Rapaz, esse cara ainda tava cantando aí. Sempre fui assim, pô. E o Beira-Mar? Cara, eu Beira-Mar... Foi de infância, esse... Imagina o Beira-Mar Rio de Janeiro. Errei, né? Então não foi um QRA, foi logo um apelido de infância. Foi um apelido de infância. Eu tinha dois, na verdade, sim. Dois apelidos, né? O meu tio me chamava de Lopim. Lopim. É. Lopim é um nome ali de uns parentes meus, né? Uhum. E aí eles puxaram esse diminutivo aí de Lopim e me chamava assim, Lopim. Só que eu tinha um vizinho que me chamava de Beirinha. Pelo meu nome ser Fernando, aí ele me chamava de Fernando Beira-Mar, daí me chamava de Beirinha, meu vizinho, né? E aí ficou naquilo, pô. Pelo fato do meu nome ser Fernando, né? E por causa do nome lá do bichão. É. Aí botou Beira-Mar. Ele e o outro vizinho meu que morava mais num outro vilarejozinho lá, que eu morava, antes de eu vir pra cá, eu morava no Paraguai, era na zona rural. Uhum. E aí eles me chamavam de Beira-Mar e de Beirinha. Beleza.
E aí eu ficava com aquilo na cabeça. Eu já sabia que, como eu tinha aquela paixão dentro de mim ali por caminhão, sim, eu sabia que, mesmo eu ali, eu novo, né, eu sabia que todo caminhoneiro tinha um apelido. É, um segundo que nome. Até então eu não sabia que o nome que se dava pra esse apelido era QRA. Sim. Eu falava, outro, o caminhoneiro tem dois nomes. Pra mim, eu falava eu assim, né, pessoal? Uhum. Caminhoneiro tem dois nomes. Aí eu ficava, rapaz, um dia quando eu ser caminhoneiro, eu vou botar o meu outro nome, vai ser Lopinho, que é o nome que o primeiro. É, uhum, que meus times me chamavam de Lopinho. E aí, quando eu cheguei aqui, quando eu comecei a rodar em caminhão, eu pensava, rapaz, qual é o QRA? Eu fiquei assim meio perdidão, né? Aí eu fui me atualizando, querendo ou não, né? Fui me atualizando e aí, rapaz, é Lopinho. Que aí, não, esse é aquele apelido de que meus times me chamavam, ficava uma coisa bacana. Mas não pegou, cara. Agora, na hora que eu falei, rapaz, não tem apelido nem nada. Eu falei assim, rapaz, Beira Mar. Ah, só bastou uma vez. Ninguém conhece mais. Só bastou uma vez, cara. E o Lopinho ainda fiquei insistindo ali uns meses. Rapidão. Esse, galera, a gente vai interagir com vocês aí através da live aqui. Já abri uma live no Instagram. Quem quiser interagir, que a gente já tá com 1 hora e 10 minutos de live. Sim. E a gente tem ainda 20 minutos, né? Pra encerrar. Vamos abrir então, aí. Então a gente vai abrir a live aqui. Enquanto... A galera que tá ao vivo aí com a gente no YouTube aí, ele vai interagir aqui, vai interagir no Instagram também, beleza? E enquanto vai abrindo aí, eu vou chamar o Dudu pra cá, eu vou comer aqui, aqui, beleza? Aí enquanto eles trocam. Aí tem a minha última pergunta aqui, né? Sim. Pra formalizar, pra depois a gente jogar na resenha que vai entrar a live agora aí. Beleza. Pessoal, como é que vocês lidam com essa fama de agora, assim, da internet? Aonde vocês estão passando, vocês rapostam assim, ou saem no ao vivo, os caras, ele vai passar aqui tal hora, eu vou apanhar ele aqui, vou fazer um vídeo, vou dar com a mão. Cena. Como é que vocês lidam com esse carinho, não é essa fama, mas assim, esse carinho dessa galera aí nova aí, que gosta de curtir a gente. Rapaz, aí. Rapaz, sempre teve, todo tempo teve. É, mas é um moleque novo, né? É. Um molequezinho novo, tá, né? É massa demais. É, flog, né? E vai para aqui e filma o caminhão. Eu, graças a Deus, se eu souber que o cara tá em tal lugar, eu paro, converso com ele, brinco. Eu também, entendeu? Sou assim. Aí eu tenho uns vídeos que eu gravo, fui gravando aí. Foi dando. Tipo, essa rapaz, gosta de. Eu chegava nas cidades e ficava com vergonha. E é, pô, olha teus vídeos lá no Kawaii. Olha teus vídeos lá no Kawaii e tal. Aí foi indo. Por quê? Porque a gente tem que ser humilde. Com certeza. Tem que ser humilde. Trabalha no caminhão. A gente, né? Eu não me entendo como famoso. Eu me entendo como um motorista de caminhão que gosta de cuidar de caminhão. Eu gosto de todo mundo. É. Entendeu? Eu gosto de todo mundo. Sabe que Beira Mar que não deixa. A gente tava animado hoje outro dia com um cara de criança no caminhão. Não foi? Passando você frente é top, do né? caminhão, é jogando. A gente vê esse carinho, é top. Jogando assim, bola de madrugada. 10, anos, a mãe do menino lá, uma senhora, vai lá onde nós, rapaz, vocês fazendo comida aí e nós só saímos depois que. Entendeu? Aí nós fazemos de jeito. Eu paro, ele para e o moído é esse, entendeu? Galera, já estamos ao vivo no Instagram aí, né? Instagram do Rota 135 Podcast, já tá ao vivo aí, a galera já tá interagindo com a gente. E assim, ó, vocês também já podem abrir live no Instagram de vocês aí, galera, tá? Já fica à vontade aí, né? O pessoal do Instagram que tá com eles, né? Que segue eles, né? Já pode fazer as perguntas pra vocês também. O momento que a gente tá mais esperando é o. Não, e outra coisa, uma galera, muita gente pediu pra me dar alô. Não tem como eu botar todo mundo na minha mente, que, entendeu? É muita gente, né? Eu espero que todo mundo entenda. Tem pessoal que pede com antecedência, ó. Falou pra meu amigo Thiago Braddock, né? Galera do Cebolão ali, ó. Thiago Braddock aí, né? Thiago Braddock e seu Braddock, que é o pai dele, né? Que botou os dois. Pai, filho. Seu Braddock ali na caçamba e meu amigo Thiago Braddock, né? Me ensinou muita coisa ali quando eu tava um tempo trabalhando com ele lá no gás, né? Nós dois fazia a dupla aí, o Parazão. Então, só tenho a agradecer, meu irmão. Tamo junto, porque viu? Porque aqui ali na BR tem uma galeria que a gente sempre tá influente com eles, que a gente gosta, um gosta do outro, sempre tá perguntando cadê nós, é o menino da borracharia São João, que filma nós. Não é flogueiro, mas ele filma nós todo tempo. É o Rodriguinho, é Coquinha, o QRA dele. Tá aí, abraço aí, Coquinha. O lavaiado do menino lá, que a gente só vive lá, né? Que é do PP, a gente só vive lá. PP, tipo assim, é a galera que é onde a gente convive quando a gente chega aqui. Pô, essa galera ali. Matões lá, os meninos ficam até 1 hora da manhã esperando nós passar, cara.
Certo. É massa demais. E essa galera aí, os futuros chofetes também, sabe? Eles gostam da gente, não é por nada, não. Porque a gente para, brinca. Brinca com vocês. Porque de uma certa forma, vocês reconhecem esse esforço deles. Isso é bacana. Pra muitos é que dali não é nada. A pessoa, se vocês passassem, tirar. Tem uma galera aí que ali pra ir flogar a gente ali, tirar foto da gente tudo. Tem uma galera que já aqui ali. Ô, bom demais. Não, nem fala de pique, não. Eu não vou provar de estreia. Eu sou aquele que se eu falar assim, pega e eu não quero. Demais! A galera agora vai que caminhoneiro mais, que caminhoneiro que para de madrugada pra jogar bola no meio da rua. Diferencial. Pode abrir a live aqui? Pode abrir? Pode, pode abrir, amigo. Colorido, vamos ver vocês agora. Ali. Positivo? Aí, bro, vou abrir o meu. Galera, ao vivo aí, ó. Positivo! Ao vivo no CDR, meu amigo no YouTube, galera do canal da Rodagem aí, quem tá chegando por aí. Bora que bora, galera. Vamos nós. Pessoal, obrigado. Aí que tava esperando esse momento aí, ó. Verdade, que nossa primeira live. Abrir a live aí, ó. Bota aí. Filma aí. Olha, vigora empurrada, não é apresentando. Positivo. Quero um também, quero um também. Tá chegando aí, velho. Bora que bora, galera. Olha só, minha prima aí, lá do Paraibano. Aí. Tem umas flogueiras aqui também, lá do Bom Jesus das Céus. Falar em flogueira aí, a Lidinha, né? A Lidinha, abraça aí. Vai lá, vai lá. O grupo Máfia da Rodagem. Vai lá pro Vale, pô. Acompanhando a gente girando aí. Máfia da Rodagem. E outra coisa, eu andei... Vale, a mensagem que ela disse assim, vem cá, tu é caminhoneiro? Assim, não, mas eu tô correndo atrás. Depois, essa galera do vlog, né? Dos vlogs, a maioria gosta muito de caminhoneiro. São futuros caminhoneiros. Eu conheço um. Esses, com certeza, vão ser. Eu conheço um que andava comigo de bicicleta, que andava com bicicleta rebaixada. É. De meu conhecimento, é caminhoneiro que hoje. O que eu vejo, né? É caminhoneiro. Eu tô falando, mas o que eu vejo é que 80% da galera que vloga, pô, se torna caminhoneiro. Com certeza, quem gosta mesmo, gosta muito do que faz. Uma bicicleta rebaixada. Olha o Peppa Pig também aí, ó. Pessoal, ó, ganhamos um presente agora. Acabou de chegar aí, ó. Opa! Joga aqui na nossa telinha aqui pra gente mostrar aqui, ó. Quem presentinho pra nós aí, né? Bora que bora aí. Aí, a galera tá aqui no ano tudo, ó. Vigore Burger, galera. Vigore Burger. É de verdade, Vigore Burger no YouTube, ó. Bigode Burger, tá? Tá escorregando, nosso amigo Igor Pipoca ali na pracinha ali do Vinhais, beleza? Aquela pracinha em frente à feirinha do Vinhais, tamo junto, galera, conhece, né? Só agradecer toda a galera que tá aí assistindo da região, ó. Melhor hambúrguer da ilha, esse aqui. Ia ser agora aí o melhor carne artesanal que tem aqui na ilha, isso aí. Eu pensei que era só pra brincadeira, né? Obrigado ao meu amigo Igor Pipoca, tamo junto, viu? Bigode Burger. Um abraço pra Bárbara também aí, né? Qual é a bocanha aqui mesmo? Oxe, rapaz, cores, toda a vida, moço. Eu gosto de assim, sem corte, sem edições. Bebê, come, diz que é bom. Rapaz, é gostoso demais. Vira pra cá, rapaz. Tu tá te escondendo. Aí, aí. Não tá aprovado? Não diz que é bom, não. É bom demais. É bom demais. Valeu, não. Aprovaram aí, ó. Não tinha comido hambúrguer. Você tá doido. Vigore Burger, galera, beleza? Fica a dica aí, ó. Segue eles no Instagram, positivo. Eu vou ficar só pra você. Eu recomendo aí, no Instagram, positivo. Top demais. Eu tô com muito bem. Quer só falar pra vocês aí. Rapaz. Boa noite, galera aí. Bora que bora, papai. A galera tá inteira aí na live aí, ó. Ei. Tava esperando o meu momento. É bom, viu? Não esqueça, não. Ó, como é o nome? Vigore Burger. Valeu, galera. Galera, é o seguinte, vamos voltar aqui na nossa live, só vamos comer um pouquinho aqui, né? Galera do Instagram, como é que tá aí? Como é que tá a movimentação do pessoal no Instagram? Tô aqui ao vivo aqui no canal da Rodagem também, né? Estamos fazendo aqui a nossa live, nossa primeira live ao vivo no YouTube. Positivo? Faltando só 10 minutinhos aqui, eu queria agradecer novamente, né? Os nossos patrocinadores, né? Nossos patrocinadores aí, vamos finalizar, né? Nossos apoiadores aí, só filtros, né? Tudo em filtros e lubrificantes. Meu amigo Damásio Júnior ali na sua filtro. Comercial Vitória, né? Cidade 35 ali na cidade operária. Positivo.
nosso amigo Luiz Antônio, né? Positivo. Nossos apoiadores aí, Orelha Lava Jato, né? Orelha Lava Jato, vamos dar uma volta lá na Orelha, né? Vamos visitar o Orelha Lava Jato, sonho e acessórios. O espaço 1010 também, um espaço dele de eventos lá. Beleza, galera? Belcar está sendo os nossos patrocinadores oficiais, né? Belcar tudo em peças e acessórios. E Belcar vai estar abrindo uma loja na rota ali, 135, ali em Alto Alegre do Maranhão, povoado Matinha. Vamos passar em frente o posto na terra, vai abrir uma nova loja da Belcar. Tá, e a gente vai estar lá na inauguração, se Deus quiser, galera. Tamo junto, vai dar certo. Tá, vai bem, meu Marçol, né? Eu falei da Marçol, Marçol Materiais de Construção, um abraço pro nosso amigo João Marineu, né? O Capa 10 da Marçol. Fogueira Mineira. Nosso amigo da, Nelson Barros. E também meu amigo Denis Rojas, né? Marçol, 5 lojas aqui na grande região de São Luís, Araçagi, São José de Mamá. Positivo, tudo em materiais de construção para o seu lar. Marçol, os melhores preços e a entrega mais rápida da ilha é na Marçol, né? Pronto. Vem pra. Marçol! Valeu, galera. É isso aí. Estamos finalizando. Falta mais 10 minutinhos, né? E a gente vai deixar esses 10 minutos livres aqui pra chofezada aqui, mandar alô pra galera aí, né? Conversar com o pessoal aí do Instagram. Pessoal, fiquem à vontade, tá? Vamos falar só dos agrupamentos aqui, alguns agrupamentos. Beleza? Que a gente preparou aqui, né? Exatamente. A gente sempre fala de alguns agrupamentos também, né? Beleza? É, vamos falar aqui do GEM, né? Que é o Grupo Elite Maranhense, né? Positivo, né? 001 ali, o Parrudo, né? Chica do Pó é minha mãe. Charlinho, Chapaquim. É, manda dar alô pra Chica Massa Pura, né? Galera que representa o GEM aí, o pessoal do GEM tá vendendo também as camisas, os bonés dele, tá? Tá fechando pedido agora, né? Nosso amigo Parrudo lá, beleza? Então se você gosta de camisa e boné de agrupamento, já é contato no Instagram deles aí, o Grupo Elite Maranhense no Instagram. Positivo. GDM, né? A gente já falou aqui, galera da madrugada, né? 33 AM é a canaleta dos homens aí, né? Galera da madrugada, um abraço pro meu amigo que é arrupiado, né? Lá do GDM, né? Agripino, positivo. Galera do Gavi também, né? Grupo Amantes da Velocidade, né? Um abraço aí pro El Mago, filho da Massinha Caminhoneira. Positivo. É, do Gavi. Um abraço aí pro El Mago, né? Filho da Massinha, abraço a Massinha Caminhoneira também. Tamo junto, Massinha. Abraço. A história dela eu conheci ela das antigas. GMR, né? Que é a Lidinha, a gente falou dela aqui também. Grupo Máfia da Rodagem, né? Positivo. Jeder, que é o Eudens ali, toda a galera do Chapéu Virado ali da 135, que é o Grupo Elite da Rodagem, que é o Jeder. O GBR, né? Bora, que a galera bora, do Banco Big, Rebaixado. É dois Big Big, tu tá, sabe, né? Cê, é o Big Samuca, Big, né? Um abraço pra todos. Conhece aí, Samuca Vídeos, né? E isso, e o GFO, que é a galera da Baixada, representando ali. É meu vizinho. Grupo Flogueiros Olindenses, ali da Baixada. Muito, é, os homens ali que representam a Baixada ali. A maioria representou. Eu fui agora uma viagem pra lá, acho que uns 7 tava me esperando lá, a galera representou ali. A galera dali de Olinda, ali de Olinda Nova, ali regional, positivo. É isso mesmo. Então fique à vontade aí, galera. Samurai, samurai. Aí pra gente finalizar, né? Gente, o meu celular descarregou. Já me perguntou na galera. Galera, vou ficar calma, vai ver que eu fico no YouTube, viu? Tamo junto, um abraço de bom. Meu descarregou aí, ó, mas eu vou mandar. Vamos finalizar aqui. Quer agora com uma pergunta que o Gabi Cremoso. Segue a gente no canal. Gabi Cremoso aqui perguntou aqui. Como começou a amizade de vocês dois? Como foi que. Boa essa aí. Rapaz, é o vocês boa. Se conheceram? 8 minutos, foi que... A amizade entre eu e Beiramar foi assim. Eu olhei ele no moído, né? Foi um grupo. Foi. Primeiro moído que eu olhei ele, que ele. Assim. Ele fala muito e tal, ele é do jeito que ele é lá. Ele tá quietinho aí. Agora. Aí, quando foi um dia, nós se encontramos lá no. É Cachuxa ali, né? Foi no Cachuxa, bem na rota do. No Cachuxa. No Lacajá do Leandro, do Gordinho. Eu rodava numa Teiga Azul, eu parei lá e ele encostou e ele já é filmando e tal. Já desce assim. Conhecendo o pirulito. Eu já era tio nessa época. Conhecendo o pirulito e doido aqui, o homem. Ele? É. Primeira vez que eu vi, pô, só via falar. E também via você passando naquele carro ali, tudo ali, que todo carro que ele trabalhava, mesmo que fosse carro do mundo, era sempre arrumadinho, pô. E todo mundo falava, pirulito, pirulito. E eu olhava ali, mas não tinha aquela intimidade de chegar, né? E nesse dia lá, conhecido da gente. Aí tu chegou botando uma roupa do cara, né? Já cheguei, já não vou perder a cena, papai. Aí, pronto, já ficou conversando e moído de grupo, moído de grupo. Sempre foi moído, eu, graças a Deus, todo mundo que faz amizade comigo, aonde nós se topar, eu paro na contramão, onde for. Já tem colega meu, deu parar no meio daqueles índios lá pra nós se falar, eu sou desse jeito, por isso que minhas amizades, então, os caras gostam de mim e pronto. Isso, tu falou dessa amizade de vocês, e qual a importância dela pra vocês, assim, entre vocês e...
na profissão em si, pra vocês? Rapaz, é tão importante que nós estamos andando juntos pra sempre pra baixo. Você não abriu mão de vir, não abriu mão de vir, só um aqui. Só um. Não, só vai dois. O convite foi feito, esse rapaz, só vai dois. A gente manda, a gente leva um depois o outro. Não, só vai os dois juntos. E deu trabalho, viu, pra juntar os homens. Não, e o povo vê um moído aí, que fuça dentro de fazenda. Mas top, e faz moeda. Oh. E negue. Termina a conclusão. E negada perguntar pra que diacho que vocês tanto rindo nos restaurantes, pô. Tu precisa ver, né? Não. A lembra deu certo. Tem 6 minutos faltando. Tu vai ter 6 minutos. 3 minutos pra cara. Vocês vão deixar uma mensagem aqui pra galera e público aí sobre. Mas cara, sobre essa galera, né? Pessoal, rapaz, o que tu quer falar do teu coração? Esse pessoal tem esse sonho aí que tá querendo começar. Primeiramente, eu tiro o meu chapéu pra todos os caminhoneiros que vivem no mundo, porque sofre, passa é humilhação. Isso é muito importante. Dorme falando isso aí. Mal, come mal. A maioria é saudade da família, entendeu? Mas e eu tiro meu chapéu pra todo mundo que gosta, porque pra ser caminhoneiro hoje é pra quem gosta. Verdade. E a galera que gosta de caminhão, pra não se iludir que caminhão não é só aquelas fotinhas de caminhão com roda de alumínio que ninguém bota, que a maioria que bota aquilo ali, ele já é rico, tem uma frota de caminhão que ele lá é só pra tirar foto, porque o negócio é diferente. É, entendeu? Eu também falo muito. Não assim. É doido, meu amigo, é sofrimento, humilhação. Ele amar sabe aí, o que nós passa no mundão aí é. Eu tiro meu chapéu pra todos os caminhoneiros que vivem no mundo que. Que pra sustentar a família. É isso que eu tenho a dizer. E você, Viramar? Ah, cara, o que eu tenho pra dizer, eu vou dizer o que me falaram no começo. Eu não vou desmotivar quem. Com certeza. Não vou desmotivar quem quer ser, quem tem aquele sonho e tudo. Mas também não vou falar que quer, iludir, que é fácil, que tudo é ser andar limpinho, bonitinho, no pretinho e sempre alinhadinho com o carro cheio de acessório, não é? Certo que vai ter essa chance, essa oportunidade de todos, né? Com certeza. Mas eu vou dizer o que me falaram. Corre, se realmente tu quer isso, corre atrás. Faz um teste. É, faz o teste. Faz a coisa acontecer. E é desse jeito, tem muita dificuldade. Tem as partes boas, né? As partes, querendo ou não, tem a hora boa, mas também tem a hora ruim. E que a maioria gente... é ruim, né? Aí eu falo a questão muito... da alimentação, do descanso, do não risco. Tem, não tem uma vida de qualidade, tem. Não. Se a gente for falar aqui, a gente tá sendo, né? Exatamente. Careta aqui. Então, galera, tá aí o recado do Pirulito Beiramar, né? Dupla aí. Quer deixar algum recado também? A gente tem só 4 minutos pra. É, o que completar que o menino tá dizendo aí. Eu sou muito que. Meu Instagram, eu tô começando agora com esse negócio aí. E eu posto aqui lá aí uns vídeos de motivação, né? Que eu acho isso muito importante, cara. Apesar do que vocês estão falando aí, que é difícil e tal, mas eu comecei sabendo disso aí, porque eu sou filho que do caminhoneiro, é né? Meu pai partiu aí, que Deus o tenha. Mas assim, meu pai caminhoneiro disse assim: eu não quero isso pra ti. Isso não, mas é o que eu quero. Que eu digo pro meu filho também, aí né? Aí ele disse, vai estudar isso, eu não quero, quero isso. A gente até brigou, mas aí eu tô aqui hoje representando meu pai aí, né? E dizendo pra galera aí, pessoal, se é sonho, a vontade, corre atrás, né? E nós estamos aqui, qualquer coisa, só chegar perto da minha boca aí, eu tenho certeza de chegar perto do Beiramar, do Pirulito, que eles vão dizer aqui, olha, assim, assim, sabe? Me indicam, bora lá, eu falo com o cara aí, eu sou assim, beleza, é pessoal? É verdade. Tamo junto. Então, nós temos aqui a Dudu, quer chegar aqui pra gente fazer um agradecimento final? Chega aqui, Dudu. Dudu tá no make-off ali, a gente tá no make-off ali. Não, fica aqui, nós dois em pé aqui, só uma dois. Na hora, galera, queria agradecer a todos vocês, né? Todos vocês estiveram presentes aqui na nossa primeira live. Daqui pra frente, galera, a gente vai fazer live direto agora, viu? Vai ficar melhor a comunicação, né? Tanto tempo. É, vai ficar melhor a comunicação. Já tem uma lista de caminhoneiros pra gente entrevistar. Vai ter pessoal também do rodoviário aqui também com a gente, tá? Todo segmento. Todo segmento de motorista e também o pessoal da logística também, né? A gente vai conversar com os operadores logísticos, né? Como a gente tá prevendo, né? Então é só gratidão, agradecer a cada um de nós. E assim, não desisto do sonho de vocês, né? Fácil nunca vai ser fácil. Nada, nenhuma profissão nunca vai ser fácil. Mas tudo tem um começo, um processo. Até você ganhar experiência, você vai ver que é uma maravilha. Depois que você ganha experiência, você sabe o que você está fazendo na rodagem. Pronto. Aí você vai pela paixão, né, meu irmão? É verdade. Que é o fogueiro também futuramente aqui. Transporte da logística aí. Dá um autógrafo. Um abraço, tamo junto. Abraço aí, viu? Pode seguir. Então, agradecer aqui a dupla aqui. Beleza, pessoal? Obrigado aí pelo livro. Obrigado aí. Tamo junto. Dá um tchau pra galera aí. Tá fazendo ali um autógrafo. Já valeu. Sou fraco. Vai pro livro, pro livro, pro livro. Vai pro livro. Rapaz, eu não vou levar isso aí, não. Ai, isso aí.
Olha só, rapaz, ele se. Rapaz, botou Sam aí, Sam? Júlio Sam. Olha aí, ó. Aí, pessoal, rapaz, não é um fraco, não. Pessoal, obrigado aí, valeu, tamo junto, viu? Valeu, obrigado também por acompanhar a gente aí. Valeu, um abraço. Tudo de bom, vamos cuidar.